Professor, gonna start, ok? Ok. Boa noite a todos. Boa tarde, perdão. E perdão pelo atraso também, gostaria de desculpar, teve um imprevisto aqui, mas agora já tá tudo certo. Então, boa tarde a todos e sejam muito bem-vindos ao último dia da Semana de Mercado Financeiro. Esse é um evento realizado anualmente no mês de agosto pelo Clube de Mercado Financeiro, que é uma entidade estudantil da FEARP-USP. Nesse ano, estamos comemorando sua sétima edição. E por conta de todas as circunstâncias, nós resolvemos adaptar o evento com uma série de palestras e bate-papos transmitidos ao vivo pelo YouTube. Lembrando que se vocês tiverem perguntas, vocês podem mandá-las pelo Forms, que pode ser acessado pelo QR Code no canto inferior da tela, ou pelo link que consta na descrição da live. Hoje o evento será realizado em inglês por conta do nosso convidado, o professor Azouf Damodaran, uma das maiores autoridades do mundo em termos de valuation. Então, a partir de agora, vamos trocar para o inglês. Good evening, Professor. How are you? I'm well, thank you. Great. I was just explaining more about the Financial Market Week, about the schedule of the event, and how the session today will be held in English. Okay. Let me introduce myself. My name is Maria Laura. I am the president of Clube de Mercado Financeiro, which is the students' organization responsible for this event. Here we have Julia, the vice president of CMF. Good afternoon, Professor. Hi, Julia, how are you? And we have a very special guest today, Professor Azouf Damodaran. He's currently a professor of finance at NYU's Stern School of Business. He has published many books on equity valuation and corporate finance, such as The Dark Side of Valuation and Corporate Finance, Theory and Practice. He has also been presented with Stern's Excellence in Teaching Award and has had his work published in renowned media channels, like the Journal of Finance and the Journal of Financial Economics. He is often called Wall Street's Dean of Valuation and is widely respected as one of the best experts on the field. Professor, welcome and thank you very much for joining us. It is the biggest honor to have you here as our guest. Thank you. I'm glad to be here. I know it's evening in Brazil, and Maria asked me before the session started whether I'd been in Brazil before, and she expected me to say no, but I've been to Brazil 17 times. So I love Brazil. I mean, I was supposed to come there this year and I wasn't able to make it, but maybe next year. So we don't have that much time. So here's what I thought I would do. I know I have about 45 minutes, and I'm going to take you on a journey that basically looks at the last 6 months. Because, 6 months ago, we plunged into a crisis. The crisis was, the COVID was the starting point, but we went into a crisis. And three things happen when you have a market crisis. The first is you lose your head. You kind of lose perspective. You don't know where you are. You get so focused on the damage around you, you can't think anymore. The second is you lose faith. Faith in what? Faith in everything you thought you knew, you give up on. And the third is you look to experts to tell you what to do because you think they somehow magically have the answers. And I know Maria described me as an expert, but I'm going to tell you upfront that I don't have the answers. I don't even want to try to give you the answers, but I'm going to reason my way to a place where you can come up with your own answers. So what I thought I would do is I'd take the last 6 months and present five lessons I've learned during these 6 months. Now, these lessons are not new. I've always known them, but they've been reinforced by this crisis. So with no further ado, let me start with the first of those lessons. Whenever you have a market crisis and you see markets go up and markets go down and move all over the place, you're told markets have gone crazy. Markets are chaotic. Markets are irrational. People are speculating. In other words, you're told markets don't know what they're doing. And who tells you this? The same experts who don't know what they're doing as well. So you listen to experts on CNBC, they can't make up their mind on what markets are doing on a day-to-day basis. So I'm going to describe what's happened over the last 6 months in markets in a way that is going to surprise you. This has been the most orderly crisis I've ever seen in my lifetime. Orderly crisis. That doesn't even sound like this should go together, right? You think crisis, you think chaos. This has been an incredibly orderly crisis. Because when you get into a crisis, here's the first thing that happens. Markets play what's called the pricing game. Let me back up. There are two words we use in investing that we shouldn't use interchangeably. One is the word value, the other is the word price. You know what drives value?
cash flows, growth, and risk. It's always been true that the value of something is driven by cash flows, growth, and risk. So if I ask you to value something, you can estimate cash flows and growth and adjust for risk and come up with a value. In fact, when you do discounted cash flow valuation, as some of you might have, you're trying to value a company. That's value. See, what drives price? Price is driven by demand and supply. That's it, demand and supply. You see, what drives demand and supply? Well, it could be cash flows, growth, and risk, but it's also driven by mood and momentum and all those things that drive the pricing process. Markets in a crisis are almost entirely a pricing game. What does that mean? If you ask me to explain what markets did yesterday during a crisis, I'm not even going to try, because on the day-to-day basis, markets are going to do strange things. That's what pricing games look like. But if you think about the difference between the value game and the pricing game, there are three big differences. The first is value has an upper bound and a lower bound. Let me explain. Take a company like Tesla. Let's say you value Tesla and I value Tesla and the third person values Tesla. Let's say you're incredibly optimistic about Tesla. You love the company, you love their cars, and you sit down to value Tesla. You're going to give Tesla higher revenue growth and higher margins and a higher value than I will, but there's a limit to your value. If I'm a pessimist on Tesla, I might give much lower growth and much lower margins and come up with the value, but there's going to be a lower bound. Value has an upper bound and a lower bound. Price doesn't. You see, what does that even mean? If you ask me what's the highest price Tesla can go to, remember it's trading at about $2,000 a share right now. If you ask me what's the highest price Tesla can trade at, my answer is I have no idea. There's no upper bound. It can trade at 20, 50, 80 because it's all mood and momentum. If we wanted to, we could keep pushing the price up. So price has an upper bound, value is an upper bound and a lower bound. Price has an upper bound. And I used to say that price had a lower bound. You know the lower bound in prices? I used to say it was zero. Your price can't drop below zero. You know what? In every crisis, you learn things that you did not know until that crisis. And I'm going to tell you the day during this crisis when I woke up and said, you know what? Price doesn't have a lower bound either. Value has an upper and a lower bound. Price has no bounds. Second, price is reactive. Value is proactive. I don't know whether any of you have read how Lord Keynes described the stock market. Lord Keynes described the stock market as a beauty contest. But he said, in this beauty contest, your job is not to judge who the best looking person on the stage is. It's to judge who the other judges think is the best looking person on the stage. Trading is like that. In trading, you're not interested in what Tesla is worth. You're interested in what other people think Tesla is worth because you make your money based on mood and momentum, what the crowd thinks. So price is reactive. You constantly have to be looking around to see what other people are thinking. Value is proactive. To value a company, no matter what that company is, guess what you have to do? You have to forecast the future. I know it terrifies us, but you have to forecast the future. Value always lies in the future. Price lies in the past. And third, the price process and the value process can give you different numbers for the same company. And when they're different, there's this assumption that the price has to move to value. It's at the basis for all value investing, right? If you buy a stock for a price less than the value, the price has to move to value. Says who? There is nothing in this process that requires price and value to converge. So price has no upper bound, lower bounds, value does. Price is reactive, value is proactive, and price and value can be different for really long time periods. So I'm going to go back over the last 6 months and show you what the markets have done. I'm going to focus on two US indices, and then I'll expand out geographically so you can see what the rest of the world has done. The two indices I focused on here are the S&P 500 and the NASDAQ. For those of you unfamiliar with the two indices, the S&P 500 are the 500 largest market cap stocks in the US. The NASDAQ is primarily a tech index because it's dominated by the Googles and the Apples of the world. I've broken what's happened over the last 6 months into three time periods. First, leading into the crisis, and I date my crisis clock to February 14. That was the day we all woke up to the fact that this virus was not just going to stay in Asia, it was going to come all over. Until February 14, markets had been doing really well. In fact, this crisis hit
when markets were at their peak. The S&P 500 and the NASDAQ had just hit all-time highs. The crisis hits. What's the first thing that happens? Economies get shut down. Between February 14th and March 22nd, take a look at what stocks did. Collectively, the S&P 500 dropped almost 34%. The NASDAQ dropped about 30%. Between February 14th and March 23rd, there was pure carnage. Stocks were just selling off like crazy. People were convinced by the middle of March that the end was near, that stocks were just going to collapse completely. And then I don't know what happened, but magically, and maybe we can come back and see where this magic came from, stocks turned around. And it was not just in the US. Globally, equities woke up on March 23rd. And if you look at what's happened since, stocks are now back on August 14th to where they were before the crisis. First 5 weeks, you have a terrible bear market. And in the next 4 months, you've made back everything you lost. Now, as stocks went into a crisis, people were panicking and selling everything. You know what they were doing? They were looking for safety. This happens in every crisis. You sell your risky investments, you look for safety. And for the last century, what investors have generally gone to when they're afraid is US treasuries. For better or worse, people seem to think US treasuries are safe. It might not be true, but they believe it's safe. So they were selling stocks and buying treasuries. And when you buy treasuries, guess what you do? You push up the price. And as you push up the price, look at what's happening to yields across the board. Treasury yields across the board collapse. The short-term rate, the T-bill rate, the three-month T-bill rate, dropped to 0%. The 10-year T-bond rate, which is around 1.6%, dropped to 0.7%. The 30-year T-bond rate, which is around 2%, dropped to 1.25%. Treasury rates dropped. You're saying that's easy to explain. The Fed did it. The Fed didn't even act till March 15. The bulk of the drop in treasury rates happened before the Fed even spoke up. On March 15th, the Federal Reserve, the US central banks, announced that they were going to expand quantitative easing. For those of you not familiar with quantitative easing, after the 2008 crisis, the Fed stepped into the treasury market and bought US treasuries to keep rates low. They said, we're going to do that again. But that didn't seem to do much to markets. So on March 23rd, the Fed came back with a second announcement. And in this announcement, they added something they'd never done in the 2008 crisis. They said, because this crisis has the potential to be so bad, they would operate as a backstop in the private lending markets. You know what that means? That if you're a company and you wanted to borrow money, the Fed would be willing to lend you the money or buy your bonds. The Fed had never done that. That was on March 23rd. Now, that did nothing for treasury rates. They stayed low. So treasury rates now are much lower than they were 6 months ago across the board. But when the Fed announced that they were going to step into the private lending market, magically, the private lending markets started to get healthy again. This is actually a graph of spreads on corporate bonds. So when people get scared, these spreads go up. So in the first 5 weeks, you can see spreads widening. The triple B rated spread, for instance, tripled in the first 5 weeks of the crisis. But after March 23rd, when the Fed entered, the spreads started to drop off again. In fact, by the time you get to August 14, these spreads are back down, perhaps not to the level they were before the crisis, but pretty close. Just like stocks, on March 23rd, the corporate bond market seemed to start on a recovery, and that recovery is continuing. Now, while I was keeping track of these financial markets, I also kept track of two commodities, oil and copper. So why those two? They're both economically sensitive commodities, which means that if you expect the global economy to slow down, you should expect both these commodities to show drops in prices. And the first 5 weeks, that's exactly what you saw. Copper dropped 15% and oil dropped more than 50%. It's the worst drop in oil market history that's ever been tracked. In 5 weeks, oil prices dropped more than 50%. So the markets were saying there's going to be a global economic slowdown, but not so fast. Look at what's happened to copper since then. Since March 20th, if you track copper, copper is now back to where it was on February 14th. Just like stocks and corporate bonds, copper is now back to where it was before. Oil has also made a recovery, but oil is still down about 20%.
from what it was before the crisis. And there was a day on April 19th where something very strange happened. I've tracked two separate oil prices here. One is Brent crude, which is global oil price, which is a global oil price. The second is West Texas crude, which is basically US oil. On April 19th of 2020, West Texas crude, a barrel of West Texas crude, sold for -$36. That wasn't a mistake, -$36. Think about it. You have oil to sell. You know what you'd have been paid? Nothing. You actually had to pay people to take the oil off your hands. Sounds weird, right? You know why that happened? We were out of storage capacity in the US. There was no place if you bought oil to keep oil. So people had oil to sell, were paying you to take oil off their hands. It was very temporary. It passed very quickly. But that was the day I woke up and said the price can be less than zero. I finally tracked two, I don't even know what to call them, investments, collectibles, gold and Bitcoin. You know why I track gold, right? In every crisis in history, people, when they get scared, hold gold. Gold prices go up. And this crisis has been no different. During this crisis, if you look at the black line, that's the price of gold. Gold has held its value, even in the worst days of the crisis. It's now up about 14% on July 17th. It's now up about 22%. So gold is up during this crisis, as you'd expect it to do. You say, why are you looking at Bitcoin? Because for the last 10 years, I've been told by people who are Bitcoin advocates that Bitcoin is like gold. It's millennial gold. In other words, if you're 35 years old and you get scared, you won't buy gold because that's what your parents bought. You'd buy Bitcoin. So I tracked Bitcoin to see if it was behaving like gold. You know what Bitcoin did in the first five weeks? It was down about 50%. Then in the weeks after, it's recouped that value and more. Today, it's completely recovered, but it's behaved more like risky stocks than like a crisis asset. I'm not trying to beat up on Bitcoin, but I'm saying if you're holding Bitcoin because it's going to behave like gold, give up on it because it's really not done that in this crisis. That's kind of an overview of markets. Now I want to take a deeper dive into equities. Every week for the last six months, 26 weeks, at the end of every week, I've been going through an exercise. I download the market cap of every publicly traded stock in the world. There are about 40,000 publicly traded stocks. I download the market cap of every stock. Then I track how much the market cap changed during the week. And then I slice and dice the data. I look at it based on groupings. So this is my July 17th update of what stocks have done over the last six months by region. So take a look at the last call and you're going to see the total damage by region. If you look at every region of the world, I've broken down the returns by what happened in the first 5 weeks. Remember February 14th to March 20th, and what's happened since. Let's look at the consolidated damage over the entire time period. You know, the three worst hit parts of the world have been during this crisis. One is Africa. The second is Eastern Europe and Russia. The third is Latin America. Latin America has been the worst hit region of the world in terms of equity damage, in terms of market cap lost in this crisis. We'll come back and talk about what might explain it, but Latin America has been the worst hit. It's down, by my estimates, Latin America is still down 24%. Global stocks are now back to almost where they were before the crisis, but Latin America has lost 24% of its value. And don't tell me it's just emerging markets, because Asia is doing pretty well. This is a crisis that's played out much worse in Africa, Eastern Europe, and Latin America. And I want you to think about what those emerging markets might share in common that explain why they've been damaged more. I also looked at the losses by sector. See, these are S&P 500 sectors. I've broken them down into different groupings. The worst damaged sectors, energy. No surprise there, oil is down. Real estate and utilities. They're down because they're big infrastructure businesses. But you know why they're down? Not because they're capital intensive in infrastructure businesses, but because they tend to borrow money. This has been a crisis that has been devastating for companies with a lot of debt. You know the worst hit sector though, across this entire period has been? It's banks. You're saying why?
Well, if you have energy companies that have a lot of debt and they can't make the debt payments, guess who feels the pain? It's banks. Banks live in reflected glory and reflected pain. In this crisis, banks have been the worst affected. So energy, real estate, utilities, and banks, worst affected. What have been the best performing sectors? No surprise here. Healthcare has done really well. Why? Because it's a virus. We need some solution to this problem. Technology is up now. This has been a crisis where the overall market might have recovered, but it's reallocated value from capital-intensive businesses to capital-light businesses, from manufacturing companies to tech companies. And you see that play out. I also looked at the 10 worst performing and the 10 best performing industries, and it kind of reinforces what you saw on that table with the sectors. The 10 best worst performing industries tend to be big infrastructure businesses, financial service businesses. The 10 best performing, healthcare, a lot of technology. So this lesson in this crisis, if you're capital light, if you don't have much debt, you're doing much better than companies that are capital intensive. And that's what I mean about this being an orderly crisis. It's not chaos. You're not seeing the market sell everything or buy everything. It's being pretty selective. And if you're concerned about how much the market is moving around, let me ask you a question. When you look out of your window, can you tell me what will life look like next month or 3 months from now? I really don't. We're all uncertain. Why would you expect the market to be stable when we're all uncertain? And early in this crisis, there were some people who said we should shut markets down. Why? Because until the crisis is over, markets shouldn't operate. Thank God nobody listened. During crises, you need to leave markets open. Liquidity is a salve. It makes things work out. And if you shut markets down, things only get worse. So that's the first lesson, long set of slides, but let me move to the second lesson. During every crisis, you have people who come out of the woodwork with agendas. This agenda they've been pushing for a long time, but they use the crisis to reinforce the agenda. So during this crisis, especially in the first few weeks, I heard two sets of thoughts from people. The first was from old-time value investors. You know who I mean by old-time value investors? They read Ben Graham's security analysis, they worship Warren Buffett. You know the group, right? They believe that everything that Buffett says is biblical, that he can never be wrong. And they've had a really tough decade. And early in this crisis, I was told this is punishment. Punishment for what? For a decade of chasing growth and momentum. They said, you should never have done that. If you'd listened to us and bought low PE stocks that pay big dividends, then you wouldn't have this crisis. That's the first thing I heard. The second thing I heard, and this was especially true in the US, was this was punishment for companies that had been buying back stock. As many of you might know, in the US, companies have turned to buying back stock instead of paying dividends as a way of returning cash. And I was told that this was punishment for buybacks. You know, one thing I've learned in over the years in listening to experts, they make up stuff. So when I heard this, I said, is that true? So the best way to check this is actually look at the numbers. So let me start by looking at value investors. I told you value investors are having a really tough time because they're coming off a really bad decade. During the last decade, if you look at what value stocks have done, value stocks tend to be stocks low PE ratios and low price to book ratios. For the first time in almost a century, value stocks have underperformed growth stocks. That was between 2010 and 19. Warren Buffett, this was the first decade that Warren Buffett underperformed the market. Even the very best value investors had a tough time in the last decade. And they all had excuses. And one of their excuses was, this too shall pass. Just wait for a crisis. And then you're going to see how critical it is that you listen to us, buy low PE stocks with high dividends. I said, okay, I'm listening. Let's see what would have happened if I'd listened to you. So in this table, here's what I did. I took my 40,000 new companies that are listed globally. I broke them down by PE ratio. That's all I did, trailing PE from lowest PE to highest PE. Remember, if value investors are right, the lowest PE stocks should have done much better than the highest PE stocks, right? Take a look at the last column. Do you see what I'm seeing? The lowest PE stocks are down 10, 11, 12, 13%. The highest PE stocks are up.
in this crisis, stocks with high PE ratios have done much better than stocks with low PE ratios. Then I broke stocks down by dividend yield. And non-dividend paying stocks and stocks that pay very low dividends have done much better than stocks that pay high dividends. If I'd listened to value investors and bought stocks with low PE and high dividends, I'd have been far more damaged than not listening to them. In fact, I even broke stocks based on momentum. Momentum, look at how much a stock has gone up. And stocks with high momentum, these are the stocks that value investors warn you about. Don't buy these stocks, are up about 15%. Stocks that were down the most have gone down even further. It's been a very perverse crisis. It's punished the companies that you would think would be good during a crisis. It's rewarded the companies that you think would be bad during a crisis. And as I said, the true culprit during this crisis, to me, has been debt. Companies with a lot of debt are doing much worse. If you look at this table, I've broken companies based on how much debt they have. Companies with a lot more debt are doing much worse than companies with very little debt. That's the one dimension where company punishment has been different. Remember I said Latin America is the worst affected region in the world? I'll tell you why. Latin America is more dependent on natural resources than Asia is. And this has been a terrible crisis for natural resource companies. Latin America has far too many capital intensive businesses with a lot of debt. And this has been a crisis that's been tough on capital intensive companies with a lot of debt. So the bottom line on value versus growth, I mean, if you were waiting for a crisis for value to pay off, it's failed that test. In my view, it's to be expected. Value investing, as I see it, has lost its way. It's become rigid. It's all these rules. I have no idea where they came from. It's ritualistic. There are all these things you're supposed to do as a value investor. Go to Omaha, read security analysis, worship at an altar. And very righteous. Value investors are so busy telling the rest of the world how shallow and stupid they are that they can't even look at what they're doing themselves. I think of myself as a value investor, but my definition of value is far more dynamic, far more flexible than what you will see used by old-time value investors. My concept of value investing is you buy something when the price is less than the value. So if you think Facebook is cheap, because its price is less than the value. As a value investor, you should be buying Facebook. You can't be saying, look, I don't buy tech companies as a value investor. We need to re-examine the basis for value investing. One other aspect of this crisis that's been interesting is I actually, in my corporate finance and valuation classes, use a structure of a corporate life cycle to describe companies. Companies are born, then they're young companies, they're teenage companies, they become mature companies, and they get old. And then they die. Morbid thought, but companies go through the cycle. And usually in a crisis, you will see both young and old companies be affected. And young companies are usually affected more by a crisis than old ones. So you go back to 2008 and 9, the youngest companies were the worst affected in the market. They dropped a lot more than the older companies. Why? Because capital doesn't come in. You can't raise the capital to keep going. Older companies have cash flows to count on. This crisis has been different. I took again all publicly traded companies, broke them down by age from youngest to oldest. Look at the last column. The youngest companies are up about 6.6%. The oldest companies are down 8%. This has been a crisis that, in a sense, mirrors the virus, right? The virus is much tougher on older people. This is a crisis that's been much tougher on older companies and younger companies. In fact, this crisis has been much better for high growth companies and for low growth companies. Again, very different from previous crises. In this crisis, young growth companies have done much better than older, more mature companies. So a couple of posts ago when I did this, I asked a follow-up question. What's different about this crisis? Why are things so different? One is this crisis is unusual, right? Because in most crises, the market slows down first and then the economy slows down. This crisis, the economy was shut down first, the market had to react. There was a timer too on when we were supposed to get back to work. Of course, they were lying about the timer. But what makes this crisis different from all previous crises, in my view, is that private risk capital has stayed in the game. Let me explain. Private risk capital is capital invested in young companies, venture capital money, IPOs,
money invested in the riskiest companies. And usually in a crisis, private risk capital flees the market. IPOs stop, VC investing stops. That has not been the case in this crisis. First, if you look at venture capital has stayed in the game during the crisis. Look at the first and the second quarters of 2020. That number has not dropped to zero. It stayed in. In fact, by the second quarter of 2020, venture capitalists are investing almost as much money as they were in the second quarter of 2019. IPOs have not left the game. They've stayed in the game. There were IPOs in the first and the second quarter. Again, very different from 2008, where all IPO investing stopped. In fact, Airbnb is on the verge of going public, and it's going to go public in a market where you'd normally not expect companies to go public. And the easiest and the most direct measure of how risk capitalists behave is I actually compute an implied equity risk premium for the S&P 500. I've done it every month going back to 2008. In fact, I've done this on an annual basis going back to the 1990s. Think of this as the price of risk in the equity market. So when people are panicked, this number should go up. And when people are comfortable, the number should go down. I've been computing this implied equity risk premium by day during the last 6 months. And here's what I saw. In the first 5 weeks, remember the February 14th through March 20th, you can see the risk premium climb. That usually happens in every crisis. In fact, by March 23rd, the implied equity risk premium, the US equity risk premium is close to 8%. And then look at what's happened since. By the start of August of 2020, the implied equity risk premium in the US was back down to almost where it was at the start of this crisis. The price of risk in the equity market has made its way back to where we were before the crisis. In fact, some of you might be familiar with the equity risk premiums I compute by country for pretty much every country around the globe. And usually I do my updates at the start of the year, January 1st, and again on July 1st. This year, I actually did an update on April 1st, the height of the crisis, because risk premiums had changed so much in the 3 months. So let's take Brazil. Okay. Now, at the start of 2020, the equity risk premium I was estimating for Brazil was 8.16%. That's the start of 2020, January 1st. On April 1st, at the height of this crisis, my equity risk premium for Brazil was 14.25%. And if you look at the blue number, the last number, that's on July 1st, it's back down to 11.84%. This has been an incredibly volatile period for risk premium. And if you're valuing a Brazilian company, think of how much your discount rate would have changed just in the last 6 months as markets were changing. Private risk capital has clearly come back into the market. Third lesson, you've heard the legend of smart money and stupid money, right? I've heard it. And then for 40 years, I've been looking for smart money. I've never found it. Smart money supposedly is hedge funds and professional money managers and market experts. They know when to get into markets, when to get out, which stocks to buy. And stupid money is the rest of us. We're sheep. We follow what everybody else does. That's the legend. Don't fall for it. Because there's been a contest going on between smart and stupid money for the last decade. And guess who's been winning? Stupid money's been winning. In fact, this takes the form of investing in active versus passive investing. Active investing, you pick somebody to manage your money. A hedge fund manager, a mutual fund manager, they pick stocks and you pay them, 1% or 2% of your wealth. You know what passive investing is? You put your money in an index fund or an ETF and you let it ride. And over the last decade, guess who's been winning? Index funds and ETFs. See this gray line? That's the market share of index funds and ETFs have seen an increasing market share. And the green columns are the numbers flowing into index funds. And the red columns are the numbers flowing out of active investing. Over the last decade, active investing has lost out to passive investing. Experts are pissed off. And at the start of this crisis, they said, "We told you so. Now you'll see how much you need us." So you know what I've been tracking? I've been tracking the experts during this crisis. And here's what I've seen. In the 6 months of this crisis, mutual funds are still underperforming the index. You'd still make more money in an index fund than hiring people to pick stocks for you. Hedge funds are no better. They're underperforming indices as well. And in fact, for the last few months, in one of the most embarrassing contests of all time, Barron's and Goldman Sachs have been tracking how stocks picked by hedge funds have done relative to stocks
that are picked by these investors on an app called the Robinhood app. I don't know whether you've heard of it. These are people who've never traded before. They know nothing about markets. They're pure gamblers. They used to gamble on sports. And because there's no sports to gamble on, they're buying stocks. And over the last 6 months, guess who's been winning? The Robinhood app investors who clearly know nothing about markets have been beating the hedge funds. So here's what I would suggest. There is no smart or stupid money. If you're going to give your money to somebody to manage, look for humble money. What's humble money? Humble money, when it makes money, knows it's more because of luck than skill. And when it loses money, looks for things it did wrong, tries to fix them. Arrogant money, which is what the typical hedge fund manager is, thinks that when it succeeds, it's all because of skill. And when it fails, it's always somebody else's fault. If I'm going to ask somebody to manage my money for me, I want it to be humble money, not arrogant money. We're getting very close to the end, and I want to give you some good time to ask questions. So very quickly, let me hit the last 2 points. The first is, every time you get into crisis, you're told the fundamentals don't matter anymore. And I'll tell you something. When you're in a crisis, the fundamentals matter more than ever. I'll give you a simple example. I have valued the S&P 500 every year for the last 30 years. And I valued exactly the same way. I take expected cash flows in the index, dividends and buybacks, and I discount them back at a rate of return that you would demand for investing in equities, risk-free rate plus an equity risk premium. That's the way I valued them in 92, 94, at the start of 2020. Then the crisis hit. And I was told markets had gone crazy. And I'll tell you something that you probably read in other places. You know the basis for the arguments that markets have gone crazy is? Look at what markets are doing. Look at how the economy is doing. And there seems to be a disconnect, right? Markets are up, but the economy is not doing well. So how do you explain that? I want to explain in a minute. And you're also told that people are being delusional about the future, that they're not factoring in all the bad things that can happen. Let's see if this is true. To understand why there's a disconnect, I'm going to show you a graph. And in this graph, I have two series. The first, the red line, is stock returns on a quarterly basis going back to 1960, US stocks. The green line is real GDP growth in the US every year. So basically, I'm looking at how stocks are doing and how the real economy is doing. If you look at the correlation between what stocks have done and what the economy has done in the same quarter, the correlation is close to zero. There is almost no link between what stocks are doing now and what the economy is doing now. You're saying, that's crazy. Why shouldn't there be? Because markets are forecasting mechanisms. It's the job of markets not to tell you what's going on right now. You already know it, but to forecast what might be going on in the future. And as you go 1 quarter, 2 quarters, 3 quarters, 4 quarters ahead, guess what happens? The correlation tends to go up. So when you're trying to explain the disconnect between what stocks are doing, what the economy is doing, remember, stocks are trying to forecast the future. So at the start of June, I decided that I was going to try to value the index because people are saying markets have gone crazy. And here's what I did. I tried to be realistic. I said, look, this crisis is going to hurt earnings and cash flows in the near term. So I dropped earnings and I dropped cash flows. It's a crisis, so my equity risk premium is going to go up. And I valued the index with these pessimistic assumptions of earnings dropping and cash flows dropping. I assumed a 50% drop in buybacks, a 20% drop in dividends. And the value that I got for the index at the start of June was 2,930. The index was actually trading at about 3,000. I was within 3% of the index. So when you jump to a conclusion, markets are crazy because they've gone up, don't be so quick. Look at the numbers because there might be a decent explanation. Like one of the things I did right after I valued the index, I said, I feel really uncertain about the future. Here's what I'm going to do. I'm going to do what's called a Monte Carlo simulation. If you've never done it, you know, learn how to do it. It's an incredibly powerful tool. But instead of assuming one number, I assume a distribution. See this distribution of values? That's my value for the index. It gives you a sense of how uncertain the future is. And I'm trying to incorporate that into my value. One final point, and then we'll end for this. I'll end my session. I'm a great believer that a good valuation is the bridge between stories and numbers. Some of you might have heard my Google talk on this. If you haven't, take a look at it. I think we've become too driven by Excel spreadsheets and valuation. A good valuation is a bridge between stories and numbers. What does that mean? To value a company, you've got to tell a story about the company. In fact, I have a 5-step process that I described in one of my books
that I use to value a company. I start with the story for the company. I then stop and make sure the story I've told is not a fairy tale, that it's possible, plausible, and probable. Then I convert my story into valuation inputs, revenue growth, margins, discount rates. That gives me a value for the company. And then I present my valuation to other people and I listen because I want to make my valuation better. I call keeping the feedback loop open. If you get a chance, if you go to the start of this year, I valued Tesla. I have a long history with Tesla. I valued it every year since 2013. And in June of 2019, I actually bought Tesla based on a valuation I did of Tesla. I got incredibly lucky because I bought it at 180. And as you know, over the rest of 2019, the stock went to 640. So this was after I'd made all that money, I revalued Tesla. And the value that I got for the stock was about 429. But the bigger point here is I was telling a story about Tesla. A story of it having revenues like a very large automobile company while maintaining margins that resemble more of a tech company. A very optimistic story. But even with that optimistic story, the value that I got was well below the price. So I sold Tesla at 640. Great timing, right? You know what Tesla is trading at around? 2000. I left a lot of money on the table, but it is what it is. Then the crisis hit and I was told that you can't value companies anymore. I've been told point blank, there's no point in doing valuation. People have gone crazy. And I'm going to argue that I call this the dark side where people make up stuff. I think more than ever, you need to think about going back to basics. In March, I actually built a version of my spreadsheet specifically for valuing companies during this crisis. If you get a chance, I have a YouTube video on the spreadsheet and how to use it. Visit it and see if you can try it out. And I said, look, you've got to separate the damage that this crisis will create and tell me what this crisis will do to the story for the company. You know what I think? I think this crisis is going to hurt Tesla a little bit this year. But I think this crisis is going to help Tesla in the long term. You know why? Because its competition is going to be so damaged by this crisis that they will not come back. The Volkswagens, the Daimlers will have a lot more trouble coming back at Tesla after this crisis. I revalued Tesla a few weeks ago. Remember that $430 value that I got before? My value for Tesla with the crisis built in and a new story for it is about $630. It's still way below the price, but this crisis has increased the value of Tesla. In fact, I'm just doing a post on the FANG stocks. You know, the FANG stocks are Facebook, Amazon, Netflix, Google, and I've added Apple and Microsoft to the mix. I think all six of those companies have become more valuable because of this crisis. Don't assume crises hurt all companies. Some companies will be helped. In fact, my final two valuations, one was a valuation of Zoom. Obviously, a company that should benefit from the crisis because everybody uses Zoom. And I valued it about $70, but it was trading at $145. And the other was Boeing, a company that obviously should be hurt by this crisis. But in March, I valued Boeing at 162. The stock was trading at 130, and I bought Boeing. My point is, crises change values. Crises affect prices. You still have to go back to basics. You still have to tell a story. You still have to value companies. Don't give up on that. So those are the five lessons I wanted to talk about. I wanted to give you a chance to ask questions that you might have on anything to do with investing, corporate finance, valuation. And I'll make sure these slides can be downloaded so you can all have them, so that you don't have to take down notes by looking at a YouTube video. But thank you very much for listening, and I'd be glad to take any questions. Thank you very much for the presentation, Professor. It was very enlightening, and it's always very useful to know more about the effects of this crisis and what we can learn from it. So now we'll start the Q&A session, but because of some technical issues, we will only have time for a few questions, so I would like to apologize in advance for that. But let's get straight to it. The first question is from one of our viewers, Marcos Carneiro. He would like to ask you, what do you think about the correlation between companies' valuation and hyped technology market potential? Are VCs overpaying for startups? Well, VCs don't value companies, they price. You know, remember I talked about the pricing game? And one of my posts a few years ago, I said VCs play the pricing game. And think of why. How do you get to be a successful VC? You invest in a company at a $3 million pricing, and then you sell it to somebody else at a $10 million price.
So VCs don't even care about value. They care about pricing. And that pricing, especially if you're a young company, is driven not by earnings and cash flows, there are none, but by potential. Users, subscribers. So it's easy to get caught up in, I have lots of users, I have lots of subscribers, therefore give me a high price. So are some VCs overpaying? Yes. But you know what? They don't want to get punished for it if they can sell it to somebody else who overpays as well. So this is a game where if you get out at the right time, you're going to make a lot of money. But if you hold on too long, you can be hurt. So I would say that VCs might know they're overpaying, but they don't care because they know they can get out in time. The next question is, why are the markets recovering so fast from this crisis in comparison with others? And do you believe the Fed and other central banks around the world will continue to provide monetary stimuli to strengthen and boost the economy? Let me take the second question. The Fed has actually provided very little actual stimuli. It's talked a big game, but it's actually not done much. Remember I talked about the Fed being a backstop in the private lending markets? It's done almost no backstop lending. But the fact that it is there has allowed private lenders to step in and do the lending. That's what central banks are supposed to do. They're supposed to send these subtle signals that create private investing because no central bank is big enough to sustain an entire economy. So I think central banks stand ready to provide some kind of buffer. But if everybody gave up, if private risk capital left the game, no amount of support from central banks would keep markets intact. This is not a central bank story. This is a private risk capital story. And the question you have to ask is, what is different about this crisis that has led private risk capital to stay in the game? And the only thing I can, there are two things I can think of. One is, this is a very unusual crisis, right? It's a crisis where we all woke up one day and the entire global economy shut down, February and March. It's never happened before. When in history have we shut down the entire global economy? Second, the shutdown came with a clock, which is in 6 months or 9 months, we're all going to be, you know, the clock has not worked the way we expected it to, but it came with a clock. The third is, I think markets have become more global and more flexible than they used to. Money flows easily across markets. For those reasons, I think private risk capital has stayed in the game in this crisis much more than in previous crises. Well, another question from one of our viewers, Luis. He would like to ask you, Professor, when valuing Tesla, what other companies do you consider comparing peers, considering that both General Motors and Ford have a different composition regarding their cost of production and margins? Why do you need peers? You don't. Are you pricing or valuing a company? Value a company, you don't need peers. Are you, if you're pricing a company, Tesla is going to be really tough to price against GM or Ford. In fact, nobody tries to even price Tesla anymore because you can't price it. Now, who do you compare it to? Valuing a company, you don't need a peer group. You need a sense of how big the market is. That you can get by looking at the automobile market. You know, the largest automobile company in the world, Volkswagen, has $300 billion in revenues. We know what big revenues look like for an automobile company. But the margins for automobile companies are usually 5, 6, or 7%. Tesla makes no money, but it aspires to be a technology company. Technology companies have margins around 12 to 15%. And that's the needle that Tesla is trying to thread. It wants to have revenues like an automobile company, but deliver margins like a technology company. Nobody's been able to do that ever before. But the people who invest in Tesla are buying it on the belief that Tesla might be the first company to be able to get that revenue bulk of an automobile company or a manufacturing company with the margins of a technology company. But that's the only story that can explain the pricing you're seeing for Tesla right now, is it can sell as many cars as Volkswagen can and make margins like Apple. So the car has to be like an iPhone in terms of how much margin you make on that car. Can it be done? I think if anybody can pull it off, Elon Musk can, but that's a really, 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 really tough challenge to pull off. Gabriel Brito asked you, Professor, what is the impact of the COVID crisis in the long-term business valuation? And do the effects tend to disappear in perpetuity? Well, the crisis is already passed because in a sense, in much of the valuation, I don't see a crisis effect anymore.
I think the real issue that this crisis brought up is when you have survival risk, you have companies with a lot of debt, you got to ask, will the company make it? That's a reminder you get in every crisis, because in valuation, you always act as the company's always going to survive, grow, and become prosperous. But lots of companies don't make it. So this reminder that this crisis sends is nothing is permanent. No matter how big and successful a company is, there's always a chance, especially if it's borrowed money, that it could run into trouble and not make it. And that's a lesson well worth remembering after this crisis. Well, Professor, what makes Tesla so fascinating in your opinion? Is there any company with the potential to become the next Tesla? Well, because it's got a CEO who's the ultimate storyteller, right? And this is a company that starts off, you think it's a car company, then you think it's a green energy company, then you think it's something else. I mean, that's Elon Musk's amazing storytelling skill. It makes this a very tough company to nail down. You don't know. If I value just like a traditional automobile company, it's no contest. The stock is massively overvalued. And many of the people who sell short in Tesla are behaving as if it's a traditional automobile company, and I think they're wrong. If I value it as a tech company with software margin, then it looks okay. But then again, I think I'm being unrealistic because I can't get 30% margins on cars. I still have to make the car. It costs me money. So with Tesla, it's this challenge of how do I craft a story that actually is plausible from trying to combine the characteristics of very different business models. And that's what I think makes Tesla so challenging as a company and so much fun to value, in my view. Thiago Pinho would like to ask you, Professor, you showed the worst performing segments with the coronavirus outbreak. Does that mean they have a bigger chance of a rebound in the years to come, or the price is already reflecting the worsening of fundamentals? Not necessarily. I don't think a rebound is coming. I mean, maybe for the natural resource companies, the energy companies, there might be a rebound. I think manufacturing has been in trouble a long time. This is not something that just happened, the crisis. This has been happening since 2008. I mean, it's been much slower, so we haven't noticed, but capital-intensive businesses have been losing out to capital-light businesses. Do you know that the FANG AM stocks, the six stocks I talked about, Facebook, Amazon, Netflix, Google, Apple, and Microsoft, those six stocks alone accounted for 20% of the increase in value of all U.S. equity. Six companies accounted for 20% of the increase in value of all U.S. stocks between 2010 and 2019, those six stocks. And there are more than 7,000 stocks. So the remaining 6,994 stocks accounted for 80%. These six stocks accounted for 20%. So I think some of this is long-term damage that you will never come back. And many of these capital-intensive businesses were built in the 20th century. And I think the 21st century economy is catching up with them. So this crisis might have just speeded up something that was already destined to happen. It just happened in hyperspeed. Well, unfortunately, our time's already up. So this is the end of this session. I would like to thank you once again, Professor. It has truly been the greatest honor to have you here as our guest. Thank you for making the time to talk and to teach us. We are a really huge fan of yours. Thank you. Appreciate it. Have a good evening. Take care. Bye-bye. Thank you. E agora, voltando para o português, obrigada também a todos que acompanharam a palestra e que estão nos assistindo. Esperamos que tenham gostado e que tenham conseguido aprender com a gente. Se quiserem saber mais sobre o CMF, entrem nas nossas redes sociais, que estão disponíveis na live. E não percam, às 6h30, a última sessão da Semana de Mercado Financeiro, com a economista-chefe do JP Morgan no Brasil, Cassiana Fernandes. Até lá e muito obrigada. Bye-bye. Boa noite.
Olá, nós somos a XV Finance, uma empresa de consultoria empresarial com foco de atuação na gestão financeira para operadoras de saúde. Nossas consultorias oferecem apoio para a criação de novos empreendimentos na área, iniciando a análise de viabilidade pela extração de recursos financeiros, incluindo também a assessoria para operações de difusão e aquisição. Seguramente somos uma das principais empresas e referências nesse setor, com uma atuação totalmente focada e dedicada à saúde do suplemento. Para nós é uma grande satisfação vir apoiar este evento, porque nós surgimos dentro da USP, surgimos na sexta turma de administração, e o nome XVI. Como alunos egressos, é uma imensa um grande prazer apoiar um evento nível semana de mercado financeiro. Bom evento a todos! Uma viagem de trabalho sempre traz grandes novidades, como negócios fechados, novos contatos e a dor de cabeça na hora de organizar os gastos do mesmo. São dezenas de pequenos recibos, difíceis de guardar, fáceis de perder. Mas com o PixPenses, esse problema acabou. Criamos um aplicativo que automatiza toda a gestão dos gastos. Veja como é bem simples. Baixe o aplicativo e tire uma simples foto do recibo. E pronto! O trabalho agora é do IntelliScan, que irá fazer a digitalização e preenchimento automático dos dados para você. Em seguida, você agrupa suas despesas em relatórios e automaticamente enviamos uma notificação para os responsáveis pela aprovação dos gastos. Por fim, através de um painel de controle, tenha acesso aos relatórios gerenciais e às integrações com seus demais sistemas de gestão. Assim, o reembolso acontece de forma rápida e segura, sendo fácil para você e mais fácil ainda para quem aprova. Esse é o VixPenses. Baixe agora mesmo e faça um teste gratuito. Thank you.
Boa noite a todos e sejam muito bem-vindos à última sessão da Semana de Mercado Financeiro. A SMF é um evento realizado anualmente, no mês de agosto, pelo Clube de Mercado Financeiro, que é uma entidade estudantil da FEARP-USP. Nesse ano, estamos comemorando sua sétima edição e, por conta de todas as circunstâncias, nós resolvemos adaptar o evento com uma série de palestras e bate-papos transmitidos ao vivo pelo YouTube. Todas as palestras já estão disponíveis aqui no nosso canal, então se vocês tiverem perdido algum dia, podem acessar depois, que vai estar tudo aqui para vocês. E lembrando que se tiverem perguntas, podem mandá-las pelo Forms, que pode ser acessado pelo QR Code no canto inferior da tela, ou pelo link na descrição da live. Eu sou a Maria Laura, presidente do Clube de Mercado Financeiro. Aqui comigo está a Júlia, vice-presidente do CMF. Boa noite, pessoal, e obrigada por estarem mais uma sessão conosco. E, para finalizar com chave de ouro, a nossa convidada de hoje é Cassiana Fernandes. Formada em Economia pela Universidade de São Paulo e com mestrado em Economia pela PUC-Rio, ela já atuou como economista e gerente da área de planejamento no Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social e como economista e parceira na Mauá Capital, que é uma gestora independente de recursos com 6 bilhões de reais em ativos sob sua gestão. Em 2011, Cassiana deu início à sua carreira no banco JP Morgan como economista sênior. E em 2014, ela foi promovida a economista-chefe do banco, cargo que ocupa desde então. Cassiana, muito obrigada por estar aqui com a gente hoje. É uma honra imensa recebê-la na SMF. Gente, obrigada a vocês pelo convite. Antes de mais nada, queria parabenizá-las pelo evento, um evento absolutamente de excelência. E falar da responsabilidade que é fazer essa... ser a última pessoa a falar depois desse público super qualificado que vocês tiveram, assim, um evento de primeiro. Eu não consegui assistir todas as palestras, mas assisti algumas e realmente está tudo muito bom. Eu até tentei, esperei o último minuto para poder mandar minha apresentação, para não ser muito repetitiva com as outras apresentações que vieram, mas... eu acho que a gente conseguiu aqui, e até vou tentar falar bem mais rápido, passar a apresentação, para deixar mais espaço para perguntas e respostas também, se vocês quiserem. Claro, então, seria bem bacana. Pode ser, sim. Pode ser? Posso começar? Começo agora fazendo a apresentação. Então, vou fazer primeiro uma apresentação bem rápida, sobre o nosso cenário, sobre os principais impactos da crise para o Brasil e como a gente viu o impacto nas principais variáveis que a gente projeta. E depois a gente abre para as perguntas e respostas. Acho que vai ser difícil acrescentar algo muito novo ou diferente de tudo que já foi dito, depois, enfim, de falar depois da Adriana, do Guardia, Meirelles, enfim, de todos os palestrantes que já tiveram aqui, depois da aula do Damodaran, ou seja, que deixou a pressão ainda maior em cima de mim, mas, e vocês já devem ter ouvido aqui, acho que a palavra-chave, não sei quantas vezes nos últimos 3 dias vocês ouviram a expressão sem precedentes, né? E acho que esse é um dos grandes pontos do cenário brasileiro, enfim, do cenário mundial, para o ano de 2019, né? Acho que é difícil a gente encontrar uma expressão melhor. Vamos começar a apresentação? Eu pedi para você, desculpa, eu não consegui rodar aqui, eu dividi a apresentação mais ou menos em 4 partes para a gente comentar. Então, a primeira, para a gente analisar o efeito da crise, do coronavírus mesmo, do vírus no Brasil. Depois a gente vai discutir um pouquinho como essa crise impacta a economia brasileira e a reação do governo e do Banco Central, não só no Brasil, mas também no resto do mundo. E daí não tem como, né? Se a gente vai falar de cenário para os próximos anos, a gente tem que falar também como você vai pagar a conta de tudo o que aconteceu, né? Aquela coisa chata, o economista vai falar, sim, dos problemas fiscais que a gente vai enfrentar com tudo isso. Vamos lá, no primeiro slide, por favor. Acho que só um primeiro gráfico para a gente colocar em perspectiva. O que eu estou fazendo aqui? É comparar o efeito do vírus, como ele se espalhou na população brasileira, enfim, em vários países, e um pouco até para a gente destacar aqui como o Brasil performou
em relação a outros países, e a gente vê que, na verdade, a crise demorou um pouco mais para chegar aqui do que em outros países, principalmente se a gente comparar a Ásia, onde começou, mas depois a Europa. O Brasil começa mais lento, mas acelerou de uma forma muito rápida em meados de abril até maio, junho, e continua num platô muito alto, que é bastante preocupante. Pode ir para o próximo? Vamos lá. Esse é um indicador que a gente gosta, que eu gosto bastante de olhar, que o pessoal do banco montou, que a gente está comparando, é um indicador de atividade, olhando basicamente as informações que você consegue tirar do Google, que a gente enxerga como um indicador de mobilidade, basicamente, aqui agregado para o mundo inteiro, e a gente compara isso com os novos casos, como é que o vírus vem se espalhando. O que, que você pode perceber com esse gráfico? Teve uma queda abrupta da atividade já no final do primeiro trimestre, ao longo do mês de março, que a atividade no mundo ela cai para praticamente mais de 30%, fica num nível muito baixo durante quase um mês e gradualmente ela vai se recuperando. Aqui é um pouco, eu acho que esse gráfico é interessante para a gente olhar, até discutir aquela questão, está fazendo uma recuperação em V, está fazendo uma recuperação em U, não está recuperando, vai ficar em L, né? Ou aquele, o símbolo da Nike, né? O V da Nike, que não é bem um V, mas enfim, acho que aqui fica mais claro que a gente teve uma queda muito rápida e a volta é uma volta muito forte, mas ela é mais lenta do que a queda. E mais importante, ainda é uma recuperação incompleta, você vai precisar mais tempo para você ter a normalização da atividade. Quando a gente olha os dados agregados no mundo, dá a impressão que agora a gente está na famosa segunda onda, né? Você teve a primeira onda de contaminação pelo gráfico, a linha laranja, que é essa corcova, ao longo do mês de abril, e depois você desacelera e daí você volta a ter uma aceleração agora no mês de julho. Mas, na verdade, isso não é verdade que você tem uma segunda onda de contaminação. Se a gente olhar, o que a gente percebe aqui é basicamente que alguns países têm um ciclo diferente, o timing foi diferente em questão, enfim, como você a origem, né, todo o desenvolvimento do vírus. Você começa aí, num primeiro momento, basicamente Europa, com um número muito forte, depois você se espalha e a segunda parte é quando você começa a espalhar de uma forma mais rápida, tanto no Brasil, tanto nos Estados Unidos, mas como também nos países emergentes de uma forma geral. Vamos para o próximo. Daí, olhando o próximo gráfico, a gente consegue ver Brasil. E daí, Brasil é um comportamento bem diferente do que a gente observa no resto do mundo. A gente teve uma queda muito rápida, como todo mundo, mais forte. Você lembra que no gráfico anterior o piso era em menos 40, a gente chegou a passar de menos 40, e importante, a nossa volta também está muito mais lenta do que a gente observa no resto do mundo. E eu acho que esse é um ponto chave para a gente notar daqui para frente. Quando a gente olha a questão dos novos casos, também preocupa, porque enquanto no resto do mundo você viu acelerando e depois desacelerando, no caso brasileiro não. Praticamente parece uma curva contínua e ainda num platô muito alto. Se a gente olhar o próximo gráfico, dá para perceber aqui o que eu tento mostrar, é a diferença regional, né? Assim, o Brasil, diferente de outros países, por exemplo, se a gente olhar países individuais da Europa, você tem um tamanho continental. Então, as diferentes regiões tiveram fluxo de contaminação também diferente. E daí, agora, acho que a situação que mais chama atenção é a situação do Centro-Oeste, que está mantendo um platô de assim, um nível muito mais alto do que os outros, né, em relação ao pico, e continua bastante forte na margem. No próximo slide, eu acho que aqui, até um pouco para a gente ter uma ideia da questão da contaminação e o impacto que isso vai ter na sociedade, uma forma que todo mundo olha, que eu gosto de olhar também, até para tentar perceber
o impacto para o mercado, para a sociedade, é se a gente olhar a questão de mortes por milhão de pessoas nos estados brasileiros e comparar com a média mundial. Um pouco aquela história, assim, o Brasil tem um tamanho continental, não dá para olhar o Brasil como uma média só e você olhar individualmente as regiões, as regiões isoladamente. E daí é uma coisa que chama muita atenção, assim, algumas regiões do Brasil tiveram esse índice de mortes por milhão de habitantes muito alto, assim, um dos mais altos que a gente observou no mundo até agora. Enquanto outros estados, e os estados brasileiros são todos em azul, né? Você observa um comportamento muito mais favorável, pelo menos por enquanto, né? Esperamos que continue assim. Vamos lá. No próximo, eu acho que esse é um fator chave. Quando a gente discute a retomada da economia, a gente vai sempre discutir quando as pessoas vão se sentir seguras e os governantes vão se sentir seguros para permitir a volta da mobilidade, a volta das atividades em cada uma das regiões. E para mim é chave aqui, a dica seria olhar como anda a utilização das UTIs, a capacidade instalada que você tem no hospital, porque é isso que vai dar segurança para o governante poder admitir a volta da atividade comercial, volta das escolas, etc., se você tem capacidade instalada para atender quem precisar ao longo do tempo. Bom, no próximo slide, daí agora eu vou discutir um pouquinho o impacto sobre como, na verdade, a crise afeta a economia de uma forma geral. Acho que esse slide aqui, assim, fugiu um pouco do meu dia a dia de olhar só variáveis financeiras, variáveis macros, mas como a gente está falando para um público universitário, eu queria discutir um pouquinho de teoria e daí até, bom, falando depois da Mandaran, acho que não dá para a gente tentar analisar um pouco o lado macro, né, o lado um pouco mais teórico. O que eu fiz aqui? Peguei um modelo do Vernon que ele publicou para a gente tentar entender como é que a crise, como é que o choque do coronavírus afeta a economia brasileira. Não sei se alguém, se vocês já tiveram essa discussão em alguma outra das apresentações, mas eu estou tentando fazer aqui uma representação do choque da economia pensando um modelo de dois setores, né? Então, imagina que você tem uma economia que existem apenas dois setores, um setor laranja, que é diretamente afetado pela crise, então você pode falar, por exemplo, um setor de restaurante, e outro setor que não é afetado pela crise, então o setor de produção de comida, por exemplo. Quando você tem, quando acontece a crise do coronavírus e você põe a restrição de mobilidade para todo mundo, você vê que você acaba com toda a produção do setor laranja, ou seja, os trabalhadores do setor laranja que recebiam a renda do setor e acabavam usando essa renda tanto para consumir bens produzidos pelo setor laranja como para consumir bens produzidos pelo setor azul, ele perde essa renda deixa de existir, só que ele ainda precisa consumir alguma coisa, ele ainda vai precisar consumir alguma coisa, pelo menos os bens do setor azul. Só que esse consumo cai porque ele está sem renda. O produtor do setor azul, ele continua trabalhando, só que agora ele vai vender menos para aqueles consumidores que tiravam sua renda do setor laranja. E o que isso significa? Que mesmo o setor que não é diretamente afetado, ele acaba sendo indiretamente afetado pela crise, porque cai a demanda pelos produtos dele. Então, assim, basicamente, é que todos, por mais que você tenha tido um problema que afeta muito mais alguns setores do que outros, mas acho que é importante a mensagem de que todo mundo acaba sendo afetado. O consumo cai de uma forma geral, é um choque de demanda muito forte. O que isso significa de forma prática? Então, vamos lá no próximo slide. Opa,
Só abaixar o próximo slide, que daí a gente vai mostrar o que, que aconteceu. Opa, não, esse do crescimento do PIB. Aqui, o que a gente está colocando? É mostrar para vocês o impacto que isso teve na economia global. Assim, não é uma coisa só de Brasil. Aqui são as projeções do JP Morgan do crescimento do PIB por país em 2020. Então, você vê que alguns países, a gente olha, por exemplo, Peru, Argentina, a gente está esperando uma queda acima de 2 dígitos, enquanto Brasil, a gente tem uma projeção de queda de PIB bem no meio, né, mais ou menos no meio da distribuição, mas uma queda significativa de 6,2% da economia brasileira. E, curiosamente, a China, não, na verdade, ela continua apresentando um crescimento positivo. Daí, vale a gente lembrar, né? Ponto de partida importa. Antes da crise, você já esperava um crescimento muito mais forte vindo da China do que a gente esperava o crescimento no Brasil. Acho que esse é um ponto importante para todo mundo ter, para a gente ter na cabeça também o que acontece. Acho que, de uma forma geral, o que, que a gente pode dizer? A crise, ela acabou sendo, ela tem uma característica única, que é essa queda muito abrupta da atividade de uma forma sincronizada entre os países, também de uma forma sincronizada, e a gente vai ver, teve uma reação de política econômica contracíclica muito forte em quase todos os países, só que a recuperação, ela não acontece de uma forma tão sincronizada. Ela, apesar de acontecer de uma no tempo sincronizado, mas você tem uma divergência muito grande de magnitude. Então, se a gente olhar as nossas projeções no começo do ano e agora, no final do ano que vem, a gente ainda espera que o PIB no final, o PIB global no final de 2021 vai estar 4 pontos percentuais abaixo daquilo que a gente esperava, da onde a gente esperava que o PIB estivesse antes da crise acontecer. Bom, Estados Unidos, na média, só que tem uma discrepância muito grande entre países, e isso é importante. A China, por exemplo, na verdade, na nossa projeção, está acima do nível que a gente acreditava que ela ia estar no final de 2021, enquanto o Brasil vai estar 8 pontos percentuais abaixo no nível de atividade no final do ano que vem daquilo que era a nossa projeção para o nível de atividade antes, no começo do ano, né, antes da gente saber da crise do coronavírus. Índia é quase 10 pontos percentuais abaixo, México mais de 10 pontos percentuais abaixo. Então, assim, também é importante a gente entender que existe uma diferença muito grande entre como cada país reagiu e o que isso implica do lado das projeções de atividade, enfim, de uma forma geral. Vamos lá. Nos próximos, pode pular 2 já. Daí, só colocando aqui também de uma forma geral, né? É um pouco o que eu falei. Os países agiram de uma forma muito rápida na política contracíclica para tentar suavizar os efeitos da crise do coronavírus. Você teve um impulso fiscal de uma magnitude que a gente não viu antes, nem na crise de 2008 e 2009, então por isso que a gente está colocando esse gráfico aqui, de quase 4 pontos percentuais do PIB. E também a taxa de juros global, ela caiu durante esse período quase 1 ponto percentual em relação ao nível que você estava antes da crise. Só colocar a taxa básica aqui está com a escala invertida, por isso que ela sobe, não cai, mas acho que esse é um ponto muito relevante. Vamos olhar especificamente para o Brasil agora, nos próximos gráficos, até fazendo a comparação, né? Então, é um pouco que eu falei, olha, é sincronizado, mas tem diferenças muito grandes como cada país reagiu. E aqui eu estou falando de impulso fiscal. O Brasil foi um dos países, aliás, na nossa conta, provavelmente o país que mais agiu
em relação a dar um pulso fiscal para a economia para tentar suavizar os efeitos da crise. Não, mesmo se a gente coloca os Estados Unidos fazendo o ajuste, daí assim, que eu chamo de impulso fiscal, é o resultado do déficit mais suavizado pelo ciclo, ou seja, exatamente o que você está adicionando na atividade. E daí você tem o Brasil com quase 8,4 pontos percentuais. Uma coisa importante, por que que o Brasil conseguiu também fazer tudo isso? É porque você tem uma regra de médio prazo que dá credibilidade para o mercado acreditar, olha, você pode fazer esse estímulo porque eu sei que ano que vem você vai voltar à regra que prevalecia antes da crise, que é a questão do teto dos gastos. A credibilidade que o mercado, que as pessoas, que as empresas de uma forma geral tinham, que o país ia continuar respeitando o teto dos gastos, foi que permitiu que o país pudesse fazer esse estímulo na hora necessária, e era absolutamente necessário, principalmente para as famílias mais vulneráveis que acabaram recebendo o auxílio emergencial para que conseguissem sobreviver durante essa crise, mas não tem, assim, tem um limite. E acho que o limite é exatamente agora, uma vez normalizada a situação, você volta a uma situação que você começa a ajustar a política, e por isso a gente também deveria ter no ano que vem uma contração fiscal muito significativa. Praticamente você está tirando aquele estímulo que você deu a mais. Vamos lá. No próximo slide, o que, que a gente tem? E daí eu acho que esse também é um ponto importante, a questão da taxa de juros. Por que eu tenho essa credibilidade na política fiscal, nas regras fiscais de médio prazo? O Banco Central, olhando tudo o que estava acontecendo, esse choque de demanda tão forte, nível de inflação tranquilo, porque eu tenho credibilidade na política econômica, as expectativas de inflação se mantiveram estáveis, principalmente as expectativas de médio e longo prazo, apesar de todo o impulso fiscal que foi dado na economia, você permitiu com que o país cortasse taxa de juros na média dos outros países. A gente tem taxa de juros aqui, começou o ano com 4,5%, era a nossa projeção que ia ficar estável ao longo do ano, agora a gente está com juros de 2, que a gente, desde o começo do mês, acredito que a gente deva ficar com uma taxa de juros de 2 por muito tempo, se a gente conseguir fazer todo o ajuste fiscal. Então, enfim, uma série de condições vão ser necessárias para que você mantenha essa taxa de juros baixa, mas eu acho que esse também é um ponto importante. Se a gente olha depois, né? Próximo slide. Daí, eu acho que, assim, uma crítica que muita gente faz, putz, mas faz sentido? Essa queda de juros, toda essa política que o governo fez, ela foi suficiente para suavizar a crise, para melhorar a atividade? Eu diria que sim. E se a gente olhar, por exemplo, os dados de crédito, você vê que o crédito reagiu de uma forma bem forte aos estímulos que foram dados. Enfim, não foi só taxa de juros, teve uma série de medidas que o Banco Central adotou para estimular o crédito fluir na economia, mas você vê uma aceleração forte na margem, eu acho que isso é bastante positivo. Se a gente olhar o gráfico de baixo, o próximo slide, eu acho que esse é um ponto fundamental e que a gente discute bastante, né? O Brasil, o país fez uma política que é muito positiva no sentido que você precisava dar um apoio para as pessoas mais vulneráveis, principalmente aquelas que sobreviviam no trabalho informal e que perderam toda a sua capacidade de produzir, de trabalhar durante a crise por causa das restrições de mobilidade. Você fez o auxílio emergencial de R$600, e a ideia era você suavizar, você sabia que você ia ter uma queda de atividade muito forte, então o que a gente...
a metáfora que todo mundo faz, né? Você tem um paciente, você teve que colocar esse paciente em coma durante um tempo, a economia toda em coma durante um tempo, para que o paciente sobrevivesse durante esse período, você precisa dar uma série de estímulos, né, para você, no mínimo, sobreviver. No caso brasileiro, acho que o que a gente percebe é que o estímulo foi muito forte. Então, o que a gente resolveu fazer aqui? Olha, vamos calcular o que acontece com a massa salarial do brasileiro médio, se a gente colocando as medidas, adicionando as medidas que foram dadas pelo governo. Se a gente olha a massa disponível, simplesmente a renda do trabalho, a massa oficial, seria a linha azul. Você vê que se nada tivesse sido feito, você teria uma crise muito rápida, muito forte. E teria um impacto sobre as famílias, sobre as pessoas, muito desumano. Então, você precisava fazer alguma coisa. Eu acho que foi essa leitura do governo e faz todo sentido. Eles primeiro fizeram uma medida que, eu não sei se vocês lembram, logo no começo da crise, o governo chegou e falou assim, olha, vamos, para suavizar esse efeito, vamos antecipar o pagamento do 13º do INSS, em vez de você pagar no final do ano, o governo adiantou, pagou em maio e junho, e isso permitiu, isso daria alguma folga para os trabalhadores, né, na verdade para os aposentados. Não ia adiantar. A queda da demanda foi muito mais forte do que isso. Então, decidiu-se fazer o auxílio emergencial. A proposta começa sendo discutida uma proposta de R$ 200 para vários trabalhadores informais de uma forma geral. Você acabou aumentando esse recurso para R$ 600, estendeu até o final de agosto, pelo menos, daí você coloca isso na conta e, na verdade, a renda do trabalho mais o auxílio emergencial sobe durante a crise, ele não cai. Então, apesar de eu estar numa recessão absurda em que todos os outros países estão passando, a nossa renda média do trabalhador, né, acaba subindo e não caindo, pelo menos por enquanto. E isso que pode acontecer? Então, agora a gente tem um problema chave que vai acontecer no final do mês, crônico, né? Será que esse paciente, quando ele sair do coma, quando eu abrir, tirar todas as restrições de mobilidade, será que ele vai conseguir viver normalmente sem esse remédio? Será que a gente não viciou o paciente no remédio que foi dado? E daí eu acho que essa é uma discussão que a sociedade vai ter que fazer. Por quê? Também a sociedade vai ter que fazer? Porque tem um benefício, uma externalidade positiva da política contracíclica que o governo fez em relação ao auxílio emergencial, que a distribuição de renda no Brasil, ela melhorou durante a crise. E isso é algo muito importante, assim, algo muito positivo, assim, tem uma externalidade muito positiva naquilo que aconteceu. Só que ela melhorou de uma forma insustentável. É um programa muito caro. Você tem, a gente estava vendo as contas hoje, são 67 milhões de pessoas recebendo esse auxílio numa população de 220 milhões. Não dá, assim, a gente não tem capacidade fiscal para você conseguir dar esse auxílio por muito mais tempo. E se você der, vai ter que mudar alguma coisa, no mínimo reduzir o tamanho, focalizar melhor entre aquelas pessoas que de fato precisam e que, quando você tirar as restrições de mobilidade, você não consegue melhorar, mas você precisa discutir isso dentro de uma realidade importante. E daí, se a gente for pro próximo slide, mais um, que é o grande problema que a gente vai ter que discutir agora. Como é que a gente vai pagar essa conta? Porque a contrapartida dessa melhora na distribuição de renda, dessa melhora na massa salarial, na renda do trabalho, é que as despesas públicas dispararam. E daí, se a gente for no próximo slide ainda, que eu acho que eu queria terminar aqui, que daí eu sei que muita gente vai reclamar, e macroeconomista de mercado financeiro, então, reclamando da política fiscal, reclamando da sustentabilidade da dívida, etc. Mas aí eu só queria colocar aqui, queria discutir, gastar um pouquinho mais de tempo com vocês, discutir assim, qual é a preocupação com a questão da dívida, né? Acho que até eu assisti a Adriana no primeiro dia, ela colocou muito bem.
quando o governo toma uma dívida, quando ele precisa fazer um gasto e ele se endivida para poder fazer esse gasto, o que, que ele está fazendo? Ele está tomando emprestado dinheiro das gerações futuras para financiar um consumo, um gasto no curto prazo, um gasto presente. Então, a sociedade vai ter que discutir duas coisas. Um, eu quero emprestar esse dinheiro para o governo? Sobre quais condições eu vou emprestar esse dinheiro para o governo? Porque, na verdade, quando ele toma essa dívida, alguém tem que comprar essa dívida. Então, e normalmente você vai falar assim, olha, você só vai comprar essa dívida, todo mundo vai fazer análise de risco e retorno, né? Vamos à sessão da Mandaram que a gente acabou de ouvir. Você precisa fazer uma análise de risco e retorno. O risco é saber se o governo vai pagar. E o retorno é exatamente quanto de prêmio, qual a taxa de juros que você vai cobrar para emprestar esse dinheiro, sendo que tem um risco que não, né, pode ser que não consiga honrar. E daí, o que a gente faz sempre? É um estudo da dinâmica da dívida. Bom, para saber a capacidade do governo honrar seus compromissos, eu preciso olhar, né, fazer o valuation, exatamente na linha que o Damodaran falou. Tem que fazer o valuation, como é que eu vejo a dívida evoluindo no futuro. E daí, eu acho que esse é um ponto-chave. Então, como é que é a equação da dinâmica da dívida, né? Como é que a dívida varia? A dívida hoje é a dívida passada vezes a taxa de juros, né? Quanto você cobra para financiar ela, dividido pelo crescimento econômico e menos ou mais o resultado primário do governo sobre o PIB. Qual que é o ponto aqui? Bom, se eu tiver um cenário que o governo continua comprometido com as âncoras fiscais atuais, ou seja, ele está comprometido com o teto dos gastos e vai gastar somente aquilo que o teto permitir, mas e tem um crescimento médio aí, potencial da ordem de 2,2% ao ano, o que, que eu vejo que é o nosso cenário base, né? Que é esse cenário azul. A dívida, ela vai crescendo, a dívida não diminui. Eu preciso fazer alguma coisa mais do que isso. Assim, respeitar o teto hoje já não é suficiente, eu preciso fazer mais. Daí, vamos olhar para a nossa equação. O que, que significa fazer mais? Bom, ou eu tenho que ter alguma forma que eu consiga ter uma taxa de juros menor, mas para eu ter uma taxa de juros menor, eu tenho que convencer o mercado que eu sou um bom pagador. Eu tenho que ter uma política econômica muito crível. Ou eu tenho que ter mais crescimento. Mas aí, sim, basta ter mais crescimento um ano? Tem que ser um crescimento sustentável. Eu estou fazendo uma análise dinâmica de 10 anos. Eu tenho que convencer o mercado, falar assim, olha, não o mercado, eu tenho que convencer todos os atores de que a taxa de crescimento não vai ser 2,2, que daí é o meu cenário otimista, né, que é a linha pontilhada. Eu convenço o mercado e falo assim, olha, eu faço algumas reformas, algumas mudanças na estrutura da economia brasileira, que a taxa de crescimento ela vai acelerar de 2,2 para 3,5% ao ano. E daí a gente vai também discutir isso. Ou eu tenho um outro cenário que a gente coloca, que é o cenário que, olha, o governo fala, a briga política que a gente está vendo, eu acho que hoje, enfim, é o que aconteceu ontem no Senado e as discussões que estão acontecendo agora no Congresso, lembram, gente, que tem um problema grande, que você fala assim, olha, na verdade o paciente está viciado naquele remédio, a gente não consegue tirar o remédio, vamos prolongar o auxílio emergencial, só que não só vamos prolongar o auxílio emergencial, mas a gente não vai cortar nenhum outro gasto, então a gente perde o teto. E daí é o cenário laranja, você vai e qual que é o ponto do cenário laranja? O cenário laranja nunca vai acontecer. Por quê? Porque no cenário laranja, ninguém vai querer dar dinheiro emprestado para o governo. Porque você vai saber que assim, é impossível ele te pagar. Ele vai ter que fazer alguma coisa muito forte para conseguir honrar esses compromissos. Então, a única forma de você emprestar dinheiro, comprar os títulos da dívida, é se você acreditar que assim, ele vai ter que te dar um retorno muito maior do que aquele que ele está te dando hoje, ou seja, a taxa de juros vai ter que subir de uma forma significativa para ser atrativo. Daí você fala assim, é verdade, é arriscado, né? Na análise da bolsa é arriscado, mas vale a pena ter um retorno esperado muito positivo, pode ser. Só que quanto mais juros ele pagar, pior ainda vai ser a dinâmica da dívida, como a gente vê na equação.
Então, você acaba entrando num cenário que é muito complicado, são escolhas muito difíceis de fazer. E daí, para a gente ir pro concluindo aqui, só passando nos últimos, então, assim, já descobri a melhor forma é crescer, né? Eu não consigo cortar mais gastos, na verdade, respeitando o teto dos gastos, a gente tem que fazer alguma troca entre um gasto e um outro, melhorar a qualidade dos gastos, mas não reduzindo tanto o nível de gastos, tem uma restrição da sociedade muito forte a isso, tem uma restrição muito forte da sociedade a pagar impostos, então, a gente tem que crescer. E como é que você vai crescer? O Brasil é um dos países que tem a pior taxa de investimento entre vários emergentes. A nossa produtividade também é muito baixa, ela cresceu muito menos do que a média mundial. Então, daí vamos penúltimo. Essa é a tabela do Banco Mundial, que é aquele relatório que eles fazem, um estudo anual, que se chama Doing Business, que daí olhavam quais são os maiores empecilhos para a economia brasileira em questão da produtividade, né? Por que as empresas mais reclamam e que a gente fala muito do custo do Brasil? Vamos lá, tem um problema claro, assim, é burocracia, dias que demora para você abrir uma empresa, você tem também a questão taxa de recuperação para firmas insolúveis, né, a lei das falências, que aumenta o nosso custo de crédito. Você vai, a média dos países da OCDE, quando ele fica inadimplente na sua dívida, o credor da dívida, ele consegue ainda assim recuperar cerca de 70% do valor. No caso do Brasil, na média da América Latina, isso é 31%. No caso do Brasil, é 18%, assim, recupera muito menos. Isso significa que o custo do crédito aqui tem que ser maior para compensar isso. E daí, o que mais chama atenção é a questão tributária. Você olha, enquanto o total de imposto sobre o lucro aqui, de acordo com o Banco Mundial, tem alguns problemas aqui, mas a média deles, na média da OECD, quase 40% do lucro, a empresa no Brasil paga 65%. E com um tempo, e acho que mais importante ainda, olha a diferença entre o tempo que a empresa gasta para pagar esse imposto. Não é nem só o fato de o imposto ser alto. É muito difícil você saber o que você tem que pagar. Você tem uma regulação, alíquota de ICMS, são 9 mil páginas, alíquota de COFINS, 3 mil páginas. Então, mesmo que você queira pagar tudo certinho, você gasta um tempo enorme. Você gasta uma média de 160 horas quase nos países da OCDE por ano para pagar os seus impostos, e no Brasil você gasta 1.500 horas. Isso, assim, há 4 anos atrás era 1.900, então a gente está melhorando, mas ainda é muito alto em relação ao resto. E prometo que agora eu acabei, mas só para passar para vocês o cenário, o que, que aconteceu em relação, para vocês verem o tamanho da mudança nas nossas projeções antes e depois da crise. Começo do ano, a gente esperava um crescimento global em 2020 de 2,5%. Hoje, a gente espera uma queda de 4,3%. Daí aquela história, sem precedentes, nunca aconteceu. A queda é muito maior em desenvolvidos, em países desenvolvidos, do que em países emergentes, que você pode ver aí a queda no país emergente é só de 1,9%, mas a China tem um peso gigante entre os países emergentes e a gente já viu que a China vai conseguir crescer. Então, eu acho que também não dá para olhar de uma forma agregada, né? Você tem que olhar parcialmente. No caso do Brasil, a gente estava esperando um crescimento no começo do ano de 2% e agora a gente está com uma queda de 6,2%. Por outro lado, a dívida PIB que a gente esperava nesse ano terminar em 77%, por cento do PIB, vai terminar em 96,4%. Então, é um cenário ainda muito preocupante e, sem dúvida, tem muita coisa que ainda tem muita incerteza. Eu acho que esse ponto que a gente viu o Damandaran falando agora há pouco na apresentação de vocês, assim, é ainda um cenário muito incerto, mas dá. Eu acho que, assim, eu não ficaria com um cenário tão negativo em relação a tudo que está acontecendo, porque você precisa chegar a um acordo e
levando algumas reformas e coisas que façam com que você aumente a credibilidade, que você vai seguir um caminho que não vai ser fácil, é um caminho super difícil, é um debate super complicado, e a gente tem que reconhecer, assim, dado todos os problemas estruturais que o Brasil tem, mas também, por mais que tenha problemas estruturais, você também tem muita oportunidade, é o modo como você olha. E daí é aquela história, você pode ter um crescimento mais rápido também se você fizer algumas mudanças que não são tão complicadas, mas você precisa chegar a um consenso político e alguma estabilidade em relação às regras e previsibilidade da economia de uma forma geral. Bom, paro por aqui a apresentação inicial. Muito obrigada, Cassiana, por ter apresentado para a gente todos esses cenários, esses dados. Gostaria de começar falando de um assunto que foi, inclusive, pauta nos principais jornais de hoje, que a senhora mencionou na sua apresentação, que é o embate do Senado com o Poder Executivo. A incerteza política é um grande desafio do Brasil e um dos principais freios de investimento no país. Porque, como nós sabemos, é muito difícil, no prazo de 5 a 10 anos, que a senhora mencionou, inclusive, na apresentação, você investir num país cuja direção política é tão incerta. Os diversos acontecimentos políticos no Brasil em 2020, somados à crise do novo vírus, foram grandes causadores do agravamento da situação econômica do país. Gostaria de saber qual a sua, na sua visão, em que medida o ambiente político brasileiro corroborou para o agravamento da crise provocada pelo vírus. Bom, vamos lá. Primeiro de tudo, a partir da próxima, tiro senhora, por favor. Tá? Mas vamos lá. Eu acho que assim, eu concordo com você com essa análise. A pergunta é ótima, e acho que hoje foi o que mais se discutiu. Falta uma coisa super importante, que eu acho que esse seria um ponto mais fácil de você conseguir. Você precisa ter previsibilidade. Previsibilidade é fundamental. E daí, previsibilidade, o que, que isso significa? É ter credibilidade na condução da política econômica. E daí eu não estou aqui nem discutindo especificamente regras fiscais específicas, tetos dos gastos de uma forma geral, mas você ter um regime e você seguir esse caminho, você permitir com que os atores da economia desenhem, consigam tirar suas conclusões. Eu consiga, voltando de novo à apresentação da Modaran, quando você faz o valuation na empresa, você precisa saber, você quer fazer um projeto de investimento, eu quero construir uma fábrica nova, eu preciso ter uma ideia quais variáveis que eu vou colocar lá e qual que vai ser o meu cenário no médio e longo prazo para tomar uma decisão que eu vou ter que ficar com ela por 5, por 10 anos, né? E eu acho que isso é um ponto importante. Quando a gente fala em previsibilidade e credibilidade na condução da política econômica, também é importante que no caso, entender que no caso do Brasil, assim, não basta você ter um Ministério da Economia seguindo uma agenda. Não basta também, além de ter um Ministério da Economia, você ter apoio do governo de uma forma geral. A gente acabou de ver isso acontecer, mas você também tem que ter capacidade política de negociar essa agenda e convencer o Congresso e a sociedade de uma forma geral dessa agenda. Então, eu acho que esse é um ponto fundamental e que, tendo credibilidade na condução, você vai reduzir muito o custo do agente, porque a gente vai ter confiança, falar, olha, agora a gente está numa situação ruim, mas depois vai mudar completamente. Foi um pouco o que eu falei, assim, foi um caso que você conseguiu, porque eu tinha a regra do teto dos gastos, eu permiti com que o governo fizesse uma expansão fiscal que nunca foi feita antes nesse país, e acho que em poucos países do mundo fizeram uma expansão fiscal do tamanho da nossa, mantendo uma taxa, e ainda assim permitindo com que a taxa de juros caísse, também para níveis que a gente nunca viu antes. Outro ponto importante na questão da previsibilidade que eu destacaria é a questão da segurança jurídica. No caso do Brasil, por mais que você tenha algumas regras
claras e importantes, mas vira e mexe você vê uma decisão do Judiciário, do Supremo, mudando o entendimento daquela regra ou não, ou se a regra se aplica para isso, ou se a regra não se aplica para isso, ou o Congresso aprovando uma regra diferente no meio do caminho. Então, eu acho que isso também é importante, você ter regras estáveis e claras, é fundamental. E daí a gente vai toda a discussão das outras reformas que precisam ser feitas, que é a questão para você focar aumento de produtividade, reforma administrativa, e eu acho que um ponto quando a gente fala em reforma administrativa, que eu acho que as pessoas veem de uma forma errada, de uma forma geral assim, errada, que é a questão de você falar que a reforma administrativa é simplesmente uma questão dos economistas de mercado pedindo para você cortar gastos, simplesmente. Eu acho que o grande papel da reforma administrativa é você aumentar a eficiência do setor público. Esse é o grande, essa é a grande qualidade, você aumentar a eficiência do setor público e a qualidade dos serviços que o setor público te oferece. E para isso você precisa reestruturar a carreira dos funcionários. E também é uma questão de justiça social. Você tem uma parte da sociedade que tem estabilidade de emprego e tem ganhos, na média, 3 vezes maior do que outros setores, com poucas restrições, com poucas medidas, enfim, de qualidade, né, de eficiência, né? Tem pouco retorno para dar uma eficiência maior. Então, eu acho que a questão dos incentivos na carreira do setor público também é fundamental. E daí a gente vai discutir, enfim, reforma tributária, e para mim o mais importante de tudo para você ter crescimento de médio prazo para a sua pergunta seria a questão do capital humano, e que é esse, eu acho que é o grande potencial que a economia brasileira tem hoje. É investir em educação e também é investir em diversidade, você dá igualdade de oportunidades para as pessoas, a gente vai ver que a nossa produtividade do trabalho pode aumentar muito, de uma forma muito mais rápida. Você tem muito talento sendo desperdiçado porque você não tem acesso, igualdade, acesso, igualdade de oportunidade. Então, acho que isso é uma forma muito simples, fácil de conseguir. Você explicou também durante sua apresentação de uma forma muito didática, muito bem, como que essa incerteza política ela afeta o risco do Brasil. O risco Brasil voltou a crescer pela primeira vez depois do segundo semestre de 2018, com a percepção do mercado justamente sobre a saúde das finanças públicas. Aliado a isso, nós tivemos também, nesse primeiro semestre, um fluxo muito considerável de saída de capital estrangeiro da Bolsa de Valores. Eu queria saber de que maneira que isso está influenciando e pressionando o nosso câmbio. Bastante. Então, se a gente olhar, por exemplo, olha, estava até olhando isso hoje. Desde o começo do ano, de todas, e eu acho que, de novo, assim, até repetir, fazer uma menção ao que o Damodaran falou, né? Que quando você tem ambiente de incerteza, o investidor tende a ir para ativos mais seguros, e isso fez com que, num primeiro momento, você, todo investidor fosse para o dólar e para a Treasury americana, né? O título do Tesouro americano. Eu acho que a contrapartida dessa história é que a moeda brasileira foi a moeda que mais depreciou nesse ano. Então, a gente tem a moeda, o real desvalorizou 25% ao ano, nesse ano até agora, até hoje, um pouquinho antes do fechamento do mercado, quando eu vim para cá. E se você comparar com outros países como Turquia, África do Sul, que também tiveram milhões de problemas, assim, vários problemas estruturais graves, políticos, econômicos, você tem uma desvalorização de 20%. Então, acho que é uma sinalização importante que o mercado está dando para o governo, para o Brasil, de que, olha, né, a sinalização de preço, tem algo errado, tem alguma coisa, tem uma questão de incerteza importante aí. Eu vou ser muito sincera, e eu acho que essa é uma discussão que a gente tem entre os economistas de uma forma geral, eu não vejo problema na desvalorização em si. E eu acho que a desvalorização em si, na verdade, ela é boa para o Brasil. O problema da desvalorização aconteceria de duas formas. Um, se eu tivesse com risco inflacionário alto,
e daí a desvalorização do câmbio ia provocar uma pressão de custos que poderia provocar um aumento do preço ao consumidor, da inflação de uma forma geral, e isso acabaria provocando o Banco Central a sendo um pouco mais duro em relação à política monetária. Não é esse o caso. A gente projeta esse ano que você vai encerrar a inflação em 1,9, muito abaixo da meta do Banco Central, e ano que vem também está bastante tranquila. Qual seria o outro problema da desvalorização do câmbio? Olha, se eu tenho ou o governo ou as empresas muito endividadas em dólar, daí se elas têm uma dívida em dólar muito grande e o dólar sobe muito de preço, daí você pode levar problemas financeiros sérios, insolvência de empresas que teoricamente seriam solventes, que são bem administradas, etc. Também não é o caso. Isso aconteceu em 2009, hoje a gente olha as empresas, assim, o balanço das empresas continua bastante saudável e com pouca exposição em moeda estrangeira. Então, assim, não é. Eu acho que a desvalorização em si, ela não é ruim para o Brasil hoje, né? Eu acho que ela está te dando um sinal, tem alguma coisa errada, assim, o mercado não tem credibilidade, ou que você vai conseguir pagar a sua dívida, que o retorno que você está me oferecendo para a sua dívida é atrativo o suficiente para você atrair capital, ou que você não vai crescer, que não vai conseguir fazer as reformas, o crescimento vai ser muito baixo. Então, assim, tem algumas coisas que essa desvalorização maior que os outros revela. Mas tem outra, mas no fundo, eu não vejo problema dela em si, pelo menos por enquanto. Obviamente, se você perder controle, assim, a cada momento do tempo a gente vai ter que ter essa discussão para ver se chegou a ser um problema ou não. E quais são suas perspectivas para o real, principalmente frente ao dólar? Então, a gente tem uma projeção, nossa projeção de taxa de câmbio para o final do ano é 5,30, então acho que se a gente olhar hoje, você chegou a bater quase 5,60, acho que deve ter fechado perto de 5,50, então o que a gente está falando é que ele vai ficar mais ou menos de lado com alguma apreciação até o final do ano, assim, mas uma apreciação leve. Ano que vem, eu sei que, por exemplo, a expectativa média do mercado é de uma taxa de câmbio de 5, e a gente acredita que ele vai terminar, na verdade, em 5,40, então está um pouquinho menos construtiva que o resto do mercado em relação ao nível da taxa de câmbio, ao nível do dólar no final do ano que vem, muito por todas as coisas que a gente discutiu anteriormente, a dificuldade de crescer, a dificuldade de fazer reforma, toda essa incerteza. Eu acho que essa volatilidade do câmbio também vai continuar bastante alta por conta da incerteza que a gente está passando. Então, eu acho que esses são pontos que a gente tem que observar. Mas esse é o cenário. Você comentou também que um fator que deu credibilidade para o Banco Central tomar tantas medidas foi o teto de gastos do governo. Contudo, como já comentamos aqui, tem embates entre o Senado e o Poder Executivo sobre isso, e também conversa no Senado a possibilidade de prorrogar o decreto de calamidade pública para o ano que vem. Eu gostaria de saber qual que é a sua visão sobre isso e como que seria um ajuste fiscal ideal pós-pandemia para o país seguir num cenário próximo ao otimista, ou em cima naquela linha otimista. Vamos lá. Nossa, essa pergunta é difícil. Eu acho que, assim, a lei do teto dos gastos, ela foi tão bem desenhada, apesar de todas as críticas, porque a lei já previa que se você tivesse momentos como o atual, um momento de calamidade pública, você teria uma exceção, você abriria uma exceção e não precisaria respeitar o teto dos gastos. Então, eu acho que isso mostra que, assim, o teto poderia durar mais tempo, ele já estava, existia essa abertura. Ele também, se a gente olhar, acho que um ponto super importante, que é uma crítica muito injusta ao teto dos gastos, que corta, que por causa do teto dos gastos eu vou ter menos recurso para investir em educação e saúde. Não, educação e saúde são os únicos setores dentro da lei do teto dos gastos que não tem teto, tem piso. Eu não posso crescer menos do que a inflação, o gasto com saúde e educação, não posso crescer menos do que a inflação do ano passado. Então, acho que esse é um ponto importante. Se eu estendo
decreto de calamidade, eu acho que aqui o grande ponto é assim, qual a justificativa? Porque é tudo uma questão de credibilidade. No momento, em 2020, era muito, assim, é muito claro que eu tinha um estado de calamidade, né? As pessoas estavam trancadas em casa, você restringiu a mobilidade de todo mundo, mandou fechar o comércio, você tem a questão do vírus, olha a mortalidade, né? O nível de utilização de UTI, a quantidade de mortes que você tem espalhadas pelo mundo, uma coisa só Brasil, era muito claro, assim, acho que não tinha pouco a se discutir a necessidade de você abrir uma exceção e fazer uma política contracíclica. Ano que vem, qual vai ser a história? É, assim, qual que é o ponto? A não ser que eu tenha, que eu esteja errado, né, que o mercado esteja errado, e que, na verdade, eu acabo tendo uma segunda onda, uma nova aceleração, eu não consigo encontrar vacina, então tem um cenário, né, espero que isso não aconteça, mas eu não vou conseguir justificar. E se eu abrir uma exceção de novo, simplesmente porque eu não quero tirar aquilo que eu já dei, ou porque eu tenho benefícios eleitorais, ou porque eu quero segurar uma popularidade mais alta, daí você vai perder a credibilidade totalmente, porque você fez agora, você vai fazer depois, então melhor não ter a regra. Então eu acho que esse seria uma sinalização muito ruim, e eu acho que ela poderia inclusive ser contraproducente. Por quê? Porque você vai fazer com que todo mundo que tem que financiar, então a gente está falando esse ano, o Brasil vai ter um déficit nominal de 16% do PIB. Significa que o Tesouro vai ter que emitir essa dívida. Quem vai comprar essa dívida se você não tem nenhuma garantia que você vai fazer um ajuste no futuro? Então, você vai provocar uma restrição financeira tão grande que vai fazer com que esse benefício acabe não acontecendo, e a economia, na verdade, pode até desacelerar se isso acontecer. Qual seria o ideal para mim? Olha, a reestruturação dos gastos. Acho que a lei do teto dos gastos, ela também é importante, porque ela ensinou o seguinte: olha, eu tenho uma restrição orçamentária, eu posso gastar X, mas ela não te diz como você tem que gastar isso. A discussão de como você tem que gastar isso, ela vem da sociedade, ela vem do debate da sociedade, e para tentar influenciar o Congresso, para tentar influenciar o governo. Para mim, como seria, como eu vejo como macroeconomista, que seria uma política ideal? Bom, vamos reestruturar os gastos? Vamos. Então, assim, eu estou falando só da parte dos gastos. A reforma administrativa que a gente já discutiu, eu acho que tem muita coisa que vai servir para melhorar a estrutura dos gastos, para melhorar a qualidade dos serviços e também para reduzir quanto a gente gasta com folha de pagamento dos servidores públicos, né? Você tem quase um quarto dos gastos totais hoje acaba sendo com folha de pagamento. Eu acho que isso precisa ser reestruturado, a gente precisa repensar isso. Você tem outras estruturas de gastos também são super importantes. Se a gente olhar, assim, todos os estudiosos, e daí vocês devem conhecer muitos, na própria, acho que a FEA Ribeirão também tinha um centro de estudo muito qualificado em relação à parte da focalização de programas de transferências sociais, eu acho que esse é um debate que mostra assim, o melhor programa social que existe em termos de eficiência, né, eficiência, assim, custo e retorno, é o Bolsa Família. Então, você poderia simplesmente, assim, ó, vamos juntar os outros programas e focalizar melhor e estender a questão do Bolsa Família. Então, assim, não estou falando para acabar com o auxílio emergencial e não dar nada. Se mostrou um programa muito bom, só que, de repente, ele está, assim, não faz sentido você financiar assim, um quarto da população, né? Então, você teria que focar melhor ele, principalmente, eu diria, para as famílias com filhos pequenos, filhos em idade escolar, para poder investir na educação dessas crianças, e você acaba tirando outros programas, se unifica e melhora a qualidade, melhora o controle de uma forma geral. Eu acho que isso também seria uma medida muito positiva para a economia, né, a médio prazo, mas é muito difícil, você vai precisar aprovar uma emenda constitucional, etc, etc, então não é algo que eu acredito que a gente hoje consiga resolver facilmente no ambiente político que a gente se encontra.
Bom, aproveitando que estamos falando sobre programas sociais e você mencionou Bolsa Família, vou fazer uma pergunta de um dos nossos espectadores, que é o Felipe. Ele perguntou para você, Cassiana, como equalizar as despesas do possível novo programa social de renda, que é o Renda Brasil, e na sua opinião, esse programa trará reflexos positivos importantes ou os pontos negativos se sobressaem? Se a gente conseguir financiar esse programa respeitando o teto dos gastos, ou seja, fazendo uma mudança que a gente estava discutindo na questão da estrutura dos gastos públicos de uma forma geral, tirando um pouco o gasto que você tem com folha de pagamento dos servidores públicos ou programas que são menos eficientes para distribuição de renda, eu acho que seria muito positivo. Então, assim, você consegue financiar isso. Você olha o que a gente pegar, se a gente fizer abertura, a quantidade de subsídios que o governo dá para determinados setores empresariais que mostraram que não são eficientes na distribuição de renda, a questão da benefício tributário para folha de pagamento de alguns setores exclusivos, ou você dá um subsídio para setor A e não para o setor B, para a zona aqui. Não. Eu acho que esse programa ele é muito mais eficiente. O Bolsa Família, um programa como o Bolsa Família ou como esse chamado de Renda Brasil, sem dúvida, é um programa muito mais eficiente para o que a gente quer, que é melhorar a distribuição de renda e permitir o acesso de uma parte da população que hoje não tem acesso a bens, não tem acesso ao mercado consumidor, não tem acesso à educação, etc., à alimentação saudável. Então, eu acho que isso seria um ponto fundamental. Assim, eu, enfim, apesar de ser do mercado financeiro, né, olhar sempre a macroeconomia, mas se a gente pensar de uma forma geral, se eu estou querendo crescimento potencial e é isso que eu vou precisar para poder estabilizar a minha dívida, acho que todo mundo, no fundo, quer a mesma coisa, quer crescimento, o problema é a forma que você gera crescimento, eu acho que sim, seria o benefício é muito maior que o custo, desde que eu consiga manter a credibilidade na política. Perfeito, Cassiana. Agora eu queria falar um pouco sobre a Selic. Você até já mencionou na sua apresentação que acredita que a taxa vai permanecer em 2% ao ano durante algum tempo. Muitos acreditam que existe uma taxa mínima, inclusive você falou sobre isso durante a live para o Valor Econômico. Então a gente não pode reduzir abaixo dessa taxa mínima, porque aí a gente teria efeitos contrários aos que são esperados. Então eu queria saber, para você, a gente já chegou nessa taxa mínima, essa taxa mínima é 2% ao ano, e que tipo de distorções um corte abaixo dessa taxa mínima poderia causar no mercado? Então vamos lá. Eu acho que assim, não sou nem eu que deveria... não é nem a opinião da Cassiana, a opinião do próprio Banco Central, tá? O Banco Central, na sua última ata, colocou que, para ele, a gente já está muito próximo do momento em que há cortes adicionais da taxa de juros começariam a causar uma distorção grande, tanto na questão de funding do setor, de alguns setores, do setor financeiro, de alguns fundos, etc., e também na questão de estabilidade financeira de uma forma geral, que seria, e ele também está falando muito do impacto que uma queda adicional teria na taxa de câmbio, na volatilidade dos preços dos ativos. Se a gente olhar o comportamento recente dos ativos brasileiros, eu acho que a gente poderia dizer que a gente está muito próximo a isso. Eu tenho um pouco de dificuldade, vou ser bem sincera para você, de entender a teoria e conseguir da teoria ir para a estimação, assim, qual seria o grande problema. Porque, como eu falei, assim, cortar a taxa de juros mais, ela vai causar uma implicação, ela vai permitir, vai fazer com que o dólar suba mais de preço, né? Que o real se desvalorize. Mas qual o problema disso? Na verdade, se eu estou com a minha meta de inflação, se eu estou com a minha projeção de inflação dentro do horizonte relevante para a política monetária, abaixo da meta, na verdade eu tenho espaço para cortar a taxa de juros mais, né? É isso que o Banco Central tem que olhar. E
a desvalorização do câmbio vai ajudar ele a atingir o objetivo, que é levar a inflação de volta para a trajetória de metas. Então, assim, eu não vejo tanta instabilidade. Qual que é a preocupação dele? É, na verdade, olha, assim, não está preocupado com o nível do câmbio, está preocupado com a volatilidade. A volatilidade da moeda brasileira está muito alta, né? 2% para cá, 2% para lá, cada hora a gente muda de projeção, né? Então você vê toda essa volatilidade no mercado. Eu acho que isso é algo que causa mais problema para a sociedade, para os empresários, que têm uma dificuldade imensa de se planejar. Assim, e agora? Como é que eu faço o meu planejamento financeiro, assim, que taxa de câmbio eu uso, então deixa eu ser um pouco mais conservador, etc. Então, acho que esse é um ponto que o Banco Central vem ressaltando, e na última reunião, especificamente, eles foram um pouco mais enfáticos. Para mim, na verdade, o que vai evitar com que o Banco Central corte taxa de juros de novo, apesar da minha projeção de inflação sugerir que tem espaço para cortar taxa de juros, é o risco fiscal, porque é isso que está causando, isso que está fazendo com que os investidores sejam muito mais cautelosos. Se eu não tenho confiança que a política fiscal ela vai voltar a ser, ir para o campo restritivo no ano, respeitando as regras fiscais atuais, eu não posso ter uma taxa de juros tão abaixo daquela que seria o neutro da economia, né? Que seria aquela que não provocaria aceleração da inflação no, enfim, no futuro. Então, eu acho que esse é um ponto importante. E é por isso que a gente acha que agora ele fica com a taxa de juros de 2, mas vai ficar com a taxa de juros de 2 por muito tempo, porque você tem espaço de inflação, desde que eu tenha credibilidade na política econômica. Voltando para o assunto da política, na semana passada, o ministro Paulo Guedes anunciou a saída de Salim Matar, o secretário de desestatização. Essa saída foi atribuída à lentidão do Estado de privatizar as empresas. Eu gostaria de saber, na sua visão, qual o impacto das privatizações, que as privatizações podem ter na política fiscal do país, se elas podem ajudar, e quais seriam os impactos caso essas privatizações não ocorram, tanto no mercado financeiro quanto na economia do país. Vamos lá. Assim, eu sou, eu já sempre defendi, assim, eu defendo sim as privatizações. Eu acho que a focalização do Estado, acho que faz parte da defesa da reforma administrativa, uma reforma do Estado de uma forma geral, se abrir espaço para o Estado atuar nas áreas que ele realmente precisa atuar e nas áreas que o Brasil realmente precisa, e que para mim seria educação, saúde e segurança. Então, eu acho que você privatizar, você vai permitir com que o Estado, o ministro da Economia, não precise se preocupar o que vai acontecer o gerenciamento da numa empresa de petróleo, de um banco, de uma empresa de correio. Não, eu acho que assim, a privatização ela me ajuda o Estado e vai ajudar a economia como um todo, de uma forma geral. As empresas privadas são mais eficientes, elas têm mais flexibilidade para atuar, e isso traz um retorno, tem um benefício para a sociedade. Obviamente, a gente pode discutir todas as condições necessárias para uma privatização dar certo, especialmente quando você está falando de empresas que têm poder de monopólio, precisa de regulação, tem todas as coisas que vocês estudam na faculdade. Acreditem, é importante. Então, é importante para você usar quando você for estudar política pública. Mas, e agora, também a gente tem que entender que assim, eu tenho um ambiente democrático. Então, assim, não basta querer fazer, eu preciso apresentar um projeto, preciso ter capacidade de negociar esse projeto com o Congresso e com a sociedade, explicar para a sociedade qual que é o benefício, qual que é o custo de você privatizar, né? Tudo tem custo e benefício. Eu acredito que o benefício supera o custo no caso das privatizações, mas eu sou uma, a gente somos mais de 220 milhões, então você precisa convencer todo mundo, pelo menos uma parte significativa da sociedade, que isso é importante, e que daí a sociedade vai fazer a pressão para o Congresso e seguir a mesma linha. A saída, eu acho que a saída do secretário, ela, sem dúvida, assim, teve um problema, e você viu a reação do mercado, ela foi muito forte depois. Acho que
não sei tanto pela saída, mas até pela própria reação do ministro, dizendo, alertando sobre os motivos. No momento atual, eu também acho que seria, assim, por mais que fosse ideal quando a gente for desenhar um modelo no papel, não era o momento para você discutir privatização no Congresso com a crise do coronavírus, com todas as medidas que estão sendo discutidas. Então, sim, teve um certo atraso dos dois lados, né? Porque o governo também não apresentou, de fato, nenhuma proposta concreta, nenhuma medida, um projeto, quer privatizar isso, assim, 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 com essa regra, pedir para o Congresso aprovar. Não teve essa etapa também. Então, eu acho que também a gente tem que entender um pouco isso. Então, acho que você tem uma incerteza, né, voltando para aquela história, incerteza política muito grande em relação ao que se propõe, ao que se quer, mas é o que a gente comentou antes, assim, você não reduz a incerteza política tendo um consenso dentro do Ministério da Economia. Você vai precisar ter um consenso dentro dos outros ministérios, com o presidente, com o Congresso, com a sociedade. Isso é muito mais difícil de conseguir. Então, e sinceramente, a gente não tem eu hoje não consigo ver um ambiente político adequado para você chegar a esse consenso vis-à-vis, que a gente já comentou a sua primeira pergunta, que aconteceu com o Senado na noite passada. Então, na sua opinião, não vão acontecer privatizações num futuro recente? Então, vamos lá. No futuro próximo, eu acho que algumas privatizações, desculpa, acabei não perguntando, me empolguei, acabei não respondendo. Sim, eu acho que algumas privatizações vão acontecer, elas precisam. Principalmente mais para o final, para meados do ano que vem. Mas vão ser muito, muito menores em montante, em valores do que se discutia, do que era a ambição no começo do ano, no começo do mandato. Eu acredito que a gente tem espaço, e essa, na verdade, até mais do que privatizações, mas as concessões públicas, eu acho que a gente tem espaço para avançar, basta ter um pouco de coordenação política e apresentar os projetos, eu acho que a gente tem espaço para avançar nessa área, mas eu não vejo grandes projetos de privatizações acontecendo, não, assim, não é o nosso cenário, seria, na verdade, um risco positivo para o meu cenário, assim. Caminharia um pouquinho mais perto da linha pontilhada de baixo do que da linha laranja de cima. A senhora acabou de falar sobre o ambiente político para passar privatizações. O governo federal ele adiou para o ano que vem o envio da proposta da reforma administrativa justamente por conta disso, esperando um ambiente político mais favorável à aprovação. Qual a sua opinião sobre isso e se a senhora acha que ano que vem a gente já vai conseguir passar uma reforma administrativa efetiva e que dê conta de nos auxiliar com uma política fiscal? Então, vamos lá. Primeiro, para eu não deixar de responder, nosso cenário, a gente não contempla a aprovação da reforma administrativa no ano que vem. Eu não estou colocando isso na minha conta, tá? Então, acho que esse também seria um risco positivo. E eu não estou colocando na minha conta exatamente pela análise em relação à incerteza política e à possibilidade de você conseguir convencer o Congresso, convencer a sociedade, e no caso específico da reforma administrativa, convencer o próprio governo que você precisa fazer e como você deve fazer. Então, a gente não tem... não está incorporado no nosso cenário, apesar de eu achar que é uma das reformas mais importantes que precisa, das que precisam ser feitas com urgência e uma que pode melhorar muito sem um custo grande, enfim, para a sociedade. Acho que o benefício dela é muito maior do que o custo de você seguir adiante, mas eu acho que a gente, o ambiente político ainda não permite essa discussão. Eu acho que a gente precisa amadurecer um pouco mais, eu preciso ter um projeto, alguma coisa, se você vier com um projeto muito pouco ambicioso, daí pode até ser que você consiga, mas não resolve, não dá para chamar isso de reforma administrativa, né? A reforma administrativa, ela tem que ser, para se chamar reforma, ela tem que ser algo substantivo, e eu acho que é difícil a gente conseguir aprovar algo substantivo agora.
Bom, para finalizar, temos outra pergunta de um dos nossos espectadores, o Luiz Tucci. Ele gostaria de saber, o alinhamento das políticas econômicas brasileiras com as dos Estados Unidos afeta as relações comerciais com a China. Você acredita que esse alinhamento já foi precificado no dólar? Nossa, vamos lá. Eu acho que teria pouco impacto, tá? Assim, eu acho que, na verdade, a gente tem que lembrar que a China é um dos nossos maiores parceiros comerciais, né? Se a gente olhar na nossa balança comercial as exportações, o tamanho das nossas exportações para a China é fundamental. Então, e Estados Unidos também. Então, assim, é difícil te falar se alimento com Estados Unidos é bom ou ruim para o dólar, e vice-versa. Ainda mais quando você está falando desses dois. Você está escolhendo entre o nosso primeiro e o nosso segundo maior comprador dos produtos brasileiros, nosso primeiro e segundo cliente. Então, quando eles estão, né, tem uma tensão entre eles, eu acho que não vejo tão claro um cenário que vá afetar diretamente a gente estar mais alinhado a um do que o outro. E, sinceramente, eu não acho que é papel do Brasil escolher um dos dois lados. Eu acho que não seria recomendável a escolha de um dos dois lados. Você tem que ter uma diplomacia e falar com todos e ter desenvolver a sua própria relação comercial com cada um dos países, não só a relação comercial, mas a relação bilateral, uma relação diplomática com cada um, com cada um dos países. E se a gente, de alguma forma, essa tensão comercial entre Estados Unidos e China, eu acho que esses são os maiores riscos para países emergentes mais para o final do ano, começo do ano que vem, e dependendo muito também das eleições americanas, é algo que a gente tem que observar. Para a gente tem que observar exatamente qual impacto que isso pode ter em preço de commodities. Preços de commodities são fundamentais para determinar a taxa de câmbio no Brasil. Mas estar mais alinhado com um ou com outro, não, até porque, por enquanto, o Brasil tem conseguido manter a relação com os dois lados. Se, de alguma maneira, você ter a diplomacia brasileira decidindo acabar. Não se relacionar com um lado específico e conversar só com outro, eu acho que isso seria um desastre. Qualquer lado que se escolha seria um desastre diplomático. E daí, assim, a gente seria afetado de uma forma significativa. Não é isso que está acontecendo, tá? Então, acho que esse também é um ponto importante. Perfeito. Bom, infelizmente, nosso tempo já acabou. Então, chegamos ao final da Semana de Mercado Financeiro. Gostaria de agradecer novamente a nossa convidada. Cassiana, muito obrigada por ter participado com a gente. Foi um prazer imenso tê-la aqui conosco, poder aprender mais sobre o cenário brasileiro, sobre as suas perspectivas. De verdade, foi o melhor encerramento possível. Nossa, gente, eu, Maria Laura, Júlia, eu que tenho que agradecer muito vocês pelo convite, foi uma honra estar aqui, podem contar sempre, e parabenizá-las pelo evento. Assim, a qualidade do evento ficou de primeira. Olha, na minha época de faculdade, não via algo assim. Parabéns para vocês, por toda a equipe, e toda a equipe que está por trás também, conversando, o tempo que vocês, o planejamento de vocês, a organização, parabéns. Muito obrigada, Cassiana. E gostaria de agradecer, em nome do Clube de Mercado Financeiro, a todos que acompanharam a Semana de Mercado Financeiro. Esperamos que vocês tenham gostado, esperamos que vocês tenham conseguido aprender junto com a gente. Se quiserem saber mais sobre o CMF, entrem nas nossas redes sociais, que estão todas na descrição da live. Estamos sempre postando conteúdo sobre o mercado financeiro e promovendo eventos como esse. Então, queria agradecer novamente a todos. Foi um prazer imenso poder contar com a participação de vocês. E espero vocês numa próxima oportunidade. Muito obrigada. Muito obrigada.